Santa Maria. Pellegrini, procurador da República, gostaria de me desculpar pela demora. A gente saiu 6 da manhã lá de Belém, mas a balsa atrasou demais. A gente entende que não é fácil para vocês estarem aqui aguardando esse tempo todo uma audiência que é de grande interesse de todos aqui. E a gente tem, vamos tentar passar as informações de maneira rápida e objetiva e abrir espaço depois para que vocês possam fazer suas perguntas. Eu vou atender um pedido da senhora Maria da Graça, abrir um espaço para ela em respeito à legitimidade, à representação que ela exerce aqui de diversas comunidades, para que ela possa passar um recado de serenidade para todos nós nesse início de audiência. Bom dia a todos. Eu sou presidente da Associação dos Trabalhadores Extrativistas Rio Curuçá. E como eu conversei com o doutor Negrinho, eu queria iniciar a nossa audiência pública em nome de Jesus com oração do Pai Nosso. Porque desde a madrugada que nós estamos aqui para agradecer a Deus por tudo e pelas vitórias que estão vindo e pelas angústias que nós já passamos hoje nesse portão. Então vamos agradecer a Deus pelo Pai Nosso. Todos sabem a oração do Pai Nosso. Vamos fazer só uma só fé para a gente ter uma audiência pública abençoada em nome de Jesus. Aqueles que não quiserem, porque a oração do Pai Nosso é para ajudar o nosso que nós viemos buscar aqui. Entendeu? E quem não quiser, faça com a sua fé e Deus vai te abençoar. Tá bom? A oração do Pai Nosso, todo mundo pode saber rezar. Tá? Pode começar aí, meus amores. Para as perguntas, porque nós precisamos de um horário para encerrar a audiência, uma duração razoável, acredito que seriam 2 horas de perguntas depois da apresentação. A gente pode estender um pouquinho mais, mas a gente precisa colocar um limite, porque a gente não tem como ficar indefinidamente. Eu sei que são muitos assuntos, alguns a gente vai tentar já tratar aqui na apresentação para evitar dúvidas. E aquilo que sobrar de dúvida, a gente vai tentar responder e continuar respondendo na nossa comunicação cotidiana com as comunidades. A gente tem a comunicação por meio do nosso site, por meio do WhatsApp, que tem diversas lideranças comunitárias, tem a nossa assessoria de comunicação. E tem os nossos canais institucionais do Ministério Público também para receber demandas e, dentro do possível, responder essas demandas. Ok? A nossa audiência pública tem como objetivo hoje passar um andamento do TAC que foi feito entre o Ministério Público Federal, o Ministério Público Estadual e a IGO, né, também com a participação do Estado do Pará. Estão aqui presentes também a doutora Natália Maniel, a doutora Érica Souza, a Natália, procuradora da República, a doutora Érica, promotora de Justiça, aqui de Barcarena,
e fazem parte desse acompanhamento do TAC. Aí, inicialmente, um esclarecimento é importante fazer, que a gente tinha uma força-tarefa do Ministério Público Federal com o Ministério Público Estadual para cuidar do caso da Ilha. Essa força-tarefa foi modificada. O Ministério Público Estadual não faz mais parte formalmente da força-tarefa, e a Promotoria de Justiça Bacarena segue acompanhando o TAC, até porque assinaram também, são comprometentes do acordo, e tem todo o direito de acompanhar e de cobrar a ilha em relação a todas as obrigações que estão previstas, né? A promotoria continua, só não está como parte da força-tarefa mais. A força-tarefa agora é só do Ministério Público Federal, e ela tem passado por modificações. Pode ser que para 2020 ela se modifique novamente, a gente vai informar quem serão os representantes da força-tarefa. Atualmente eu, doutora Natália e doutor Bruno Valente. Então, nós estamos tentando, nós três, sem um apoio administrativo, como eu venho dizendo isso, a situação continua a mesma, no Ministério Público Federal nós não temos nenhum funcionário, nenhum servidor que possa ajudar a gente a fazer todo esse trabalho que a gente vai apresentar aqui, do acompanhamento que a gente vem fazendo, análise dos termos de referência, toda essa parte de aprovação da documentação que a IG manda, eles mandam documento quase toda semana, a gente tem que analisar. Esse é um dos casos que a gente tem, mas a gente não tem lá no Ministério Público o direito de trabalhar só nesse caso. A gente tem muitos outros também que, infelizmente, a gente precisa manter em andamento, que são demandas muito grandes, complexas também, muita gente envolvida, e por isso já fica aqui mais uma vez o esclarecimento de por que que a gente tem dificuldade para conseguir dar respostas rápidas e conseguir fazer as coisas na velocidade que a gente gostaria de fazer. A nossa expectativa desde o início era de instituição do comitê de acompanhamento para cuidar justamente disso. Nós vamos tratar disso daqui a pouco, como que está o comitê de acompanhamento, e a grande expectativa que temos é que para 2020 isso já esteja plenamente em funcionamento, e vai estar com certeza. Nós temos os seguintes temas que eu gostaria de conversar com vocês hoje rapidamente, passar as informações, lembrando que a gente sempre tem no nosso site alguns dados mais detalhados, alguns documentos que estão lá no site do MPF do Pará. Mas aqui é importante passar essas informações mais básicas sobre os cartões de alimentação, sobre a execução do TAC de modo geral, qual é o andamento, os termos de referência que têm sido apresentados pela IDRO e as respostas que a gente tem dado, as aprovações desses termos para iniciar as contratações de auditorias. Nós vamos falar rapidamente de como está também a situação do comitê de acompanhamento, sobre o comitê técnico previsto no TAC, sobre o fornecimento de água para a população das comunidades próximas a Ilho e sobre a questão do DRS2. Tá, então podemos seguir adiante. Próximo slide, por favor. Próximo. Ok. Em relação aos cartões de alimentação, esse talvez é um assunto que a gente recebe mais demanda, mais questões. Nós tivemos, está em andamento agora, a segunda fase de entrega dos cartões de alimentação. Nós temos o atendimento já concretizado de 15.816 famílias, desde a primeira fase, somando a primeira com a segunda fase. Nós vamos atingir, de acordo com a prestação de contas que a IDRO apresentou ao Ministério Público Federal, vamos atingir os 65 milhões de reais que estavam previstos. Estamos chegando perto disso. E nós temos ainda 4 mil famílias, mais ou menos, que foram atendidas nos pontos móveis. E aí, muita gente tem nos perguntado, quem foi atendido no ponto móvel? Vai receber ou não vai receber cartão? Vamos receber, ok,
aqueles que tiverem realmente a confirmação do endereço. Essa é a resposta, tá? A gente está tendo dificuldade para confirmar o endereço, por quê? Porque, ao contrário do ponto fixo, nos pontos móveis, a gente não teve a verificação casa a casa de onde a pessoa mora. Então, a pessoa apresentou ali um comprovante de residência e o que tem acontecido, a gente tem verificado em diversas situações, é que uma pessoa que se cadastrou no ponto fixo, o marido ou a esposa ou outro familiar foi lá e se cadastrou no ponto móvel. E às vezes, só pelo endereço, como diverge um pouquinho o nome da rua, às vezes muda, o número da casa, às vezes é algo mais, de uma forma genérica, o endereço, a gente não tem como afirmar que são pessoas da mesma família, moram no mesmo lugar, porque o cartão era para a família, é um cartão por família, não é um cartão por pessoa, né? Então a gente não pode deixar que uma mesma família, uma mesma unidade familiar receba dois ou mais cartões. Se isso acontece, causa um prejuízo para todo mundo, porque reduz o valor que a gente tem para pagamento de cartão. Só que isso aconteceu muitas vezes. E a gente, para evitar esse problema, em relação aos pontos móveis, a gente viu que isso ia acontecer com muita gente atendida nos pontos móveis. Então, nós seguramos, pela análise da documentação, verificamos esse problema de duplicidade de pagamento do cartão para a mesma família e pedimos que a Hidro, por meio da empresa que eles contratam, que é a Praxis, faça uma verificação mais detalhada dessas famílias atendidas no ponto móvel, inclusive, se necessário, fazendo visita domiciliar, né? Então, isso deve ser realizado. Nós já autorizamos e determinamos o início desse trabalho e, à medida que esse trabalho for sendo realizado, as pessoas atendidas no ponto móvel vão sendo confirmadas ou não. E, uma vez confirmadas, a gente já tem a expectativa de iniciar o pagamento de cartões. Então, esse é o nosso objetivo em relação aos cartões de alimentação para as pessoas atendidas nos pontos móveis. Aqueles que foram atendidos nos pontos fixos já e tiveram a documentação considerada apta, já devem estar recebendo. Se tem alguém que não está recebendo, foi atendido, entregou a documentação, essa pessoa tem o direito de ligar para o 0800 da Hidro e saber por que não está recebendo. Esse é um trabalho da Hidro. É a Hidro que tem a responsabilidade de prestar essa informação com clareza. Eles têm que dizer exatamente o motivo, por que não está entregando o cartão. Se a Hidro não fizer isso, nós precisamos saber que isso está acontecendo para tomar as providências cabíveis em relação a Hidro. Tá? Porque a orientação do Ministério Público é: a Hidro tem que atender cada pessoa que tiver dúvida se está recebendo ou não está recebendo, por que o valor é esse, por que são 5 meses. Qualquer dúvida, a pessoa tem que ligar no 0800 e a Hidro tem que estar capacitada para responder a essas perguntas. Até porque o Ministério Público não tem condições de responder a cada pessoa. Então, a Hidro é que deve fazer isso, eles sabem disso. E se isso não estiver acontecendo, tiver havendo algum problema, por favor, nos avisem. Todas as vezes que nós fomos informados de algum problema, nós imediatamente repassamos essa informação para a Hidro e recebemos depois a informação da correção do problema. Tá? Mas pode ser que um caso ou outro não seja corrigido e aí precisa ser analisado individualmente. Nós temos então essa é a atual situação. Eu acredito que para quem terminou o ano passado com uma dificuldade muito grande de convencer a Hidro a fazer qualquer tipo de pagamento sem antes as auditorias que mostram o impacto ambiental, eu acho que nós conseguimos ir muito bem nesse um ano. Afinal, não precisamos, para essas pessoas, nós não precisamos demonstrar auditoria de impacto ambiental.
a gente conseguiu convencer a Hidro, pelo menos na bacia do rio Murucupi, que teve contaminação demonstrada pelo Instituto Evandro Chagas, pelo menos essas famílias imediatamente já receberam, porque a gente sabe que a auditoria demora. E a gente não conseguiu, infelizmente, esse pagamento adiantado para todos, que eu digo isso diversas vezes, eu disse. A gente queria que pagasse para toda a população, inclusive das ilhas, a Baeta Turma, esses cartões. A empresa aceitou fazer um pagamento imediato para o Murucupi, no valor que inicialmente eles propuseram, de 30 milhões, depois 50 milhões, a gente conseguiu 65 milhões de reais para essas famílias. Mais de 15 mil famílias, podemos chegar a 18, 19 mil, talvez 20 mil famílias quase, potencialmente beneficiadas. Cada família aí, quantas pessoas então que a gente multiplica, né, que a gente conseguiu isso no processo de negociação. Se a gente deixasse isso para uma discussão judicial, certamente estaríamos até hoje ainda no início dessa discussão. E ainda nós temos a possibilidade de, por meio das auditorias, conseguir demonstrar o impacto ambiental para outras famílias que não estão na bacia do Murucupi, que estão na Vila do Conde, que estão na Baitetuba. E se a gente conseguir nas auditorias demonstrar que houve, em 2018, houve um impacto ambiental que afetou em alguma medida a economia dessas pessoas, o dia a dia dessas pessoas, o TAC prevê também o pagamento de cartões para essas pessoas. 12 meses, um salário mínimo, então é um valor ainda maior e por mais tempo, tá? Mas isso vai depender da auditoria. Ok, nós vamos falar daqui a pouquinho sobre como estão essas auditorias. Mas essa, resumidamente, é a situação dos cartões de alimentação. Mais de 15 mil famílias atendidas, vamos atingir 65 milhões de reais gastos, já pedindo aí do complemento desse valor, apesar de não estar aqui falando 65 milhões, mas temos uma discussão com a IBO sobre o cálculo desse valor, a maneira de calcular esse valor, e nós estamos sempre defendendo o interesse público para que esse valor possa atender a todos que a gente entende que estão, que conseguiram demonstrar residir na bacia do Murucupi em fevereiro de 2018. Tá? E os pontos móveis prosseguem sob verificação agora, provavelmente, com um trabalho mais avançado da Praxis, inclusive visita domiciliar, para fazer essa verificação de duplicidade. A gente não pode pagar duas vezes para a mesma família. Só por causa desse cuidado é que não iniciamos o pagamento dos pontos móveis. Nós precisamos pagar só para quem realmente já não recebeu de outra fonte. Por outro parente da mesma família. Ok? Podemos avançar para o próximo slide. Aí eu dizia sobre os termos de referência. Então, um dos termos de referência, um deles, é o termo de referência significa aquele projeto que a gente faz para poder fazer a contratação de uma empresa. Para contratar uma empresa de auditoria, eu preciso dizer qual é o serviço que eu quero. Esse serviço tem que estar detalhado no projeto, que é o termo de referência. Então, um desses termos de referência diz respeito à contratação da empresa que vai verificar se houve contaminação lá decorrente dos eventos de fevereiro de 2018. Vão verificar o solo, a água, vão verificar os estudos feitos pelo Instituto Evandro Chagas, vão verificar as amostras que ainda existirem preservadas, vão verificar imagens de satélite para ver possível vazamento, mancha de contaminação, vão fazer simulações, vão fazer entrevistas com as pessoas para tentar aferir minimamente se houve ou não impacto e qual a dimensão desse impacto para cada família. Essa auditoria, então, você já deve imaginar que o projeto dela é complicado. Nós precisamos de uma empresa que faça um levantamento muito bem feito. Por isso que já falamos essa mesma coisa na última audiência pública, que se não me engano fizemos em março. E
nesse momento, nós precisávamos de muita cautela para essa auditoria. Pois bem, de lá para cá, o Ministério Público fez algumas notas técnicas em cima do termo de referência. A gente recebe o termo que a IDO prepara, manda para os nossos peritos são poucos peritos do MPF no Brasil. Eles, desde o possível, entregam uma análise desse termo de referência no prazo que eles conseguem, sempre a gente pedindo a máxima urgência. E nós fizemos, em relação a essas auditorias, duas notas técnicas dos nossos peritos e uma reunião dos nossos peritos com os peritos da IDO para tratar só dessa auditoria, dos impactos ambientais. Finalmente, agora em julho para agosto, o Ministério Público Federal considerou aprovada esse termo de referência, estava em termos, faltando um detalhe ou outro, que era algo que a gente ainda seria fácil de determinar, de construir, mas já praticamente finalizado para fazer a contratação. A questão é que, como o TAC é assinado não apenas pelo Ministério Público, mas também pelo Estado do Pará, representado pelas SEMAS, Secretaria Estadual de Meio Ambiente e Sustentabilidade, eles precisam também, as SEMAS também precisam dar um ok, também precisa aprovar. Há alguns meses estamos aguardando essa aprovação das SEMAS. Nós temos pedido a máxima urgência para que as SEMAS analise esse termo de referência, que é o mais importante de todos, para que a gente possa começar a fazer os exames em Abaetetuba, em Vila do Conde, Caripi, e também em Urucupi e tantos outros lugares, Rio Pará todos os lugares potencialmente afetados pelos vazamentos, vazamentos que comprovadamente ocorreram tanto no Urucupi quanto no Rio Pará, e a gente quer saber a dimensão desses impactos, né? Isso é urgente. Estamos aguardando nesse momento então a resposta das SEMAS e também os nossos peritos estão fechando mais um detalhe ou outro, mais uma coisa simples. Essa é basicamente a mesma situação dos outros termos de referência. Além desse termo de referência que eu estou tratando de mais importante, que a gente considera mais urgente de todos, nós temos ainda mais cerca de mais 6 termos, porque eram 7, depois a gente juntou 2 em um só, depois juntamos mais 2. Tem agora, além desse, tem mais 5 termos de referência que a IDO apresentou, e o Ministério Público Federal, praticamente todos eles a gente já analisou, nossa petição legal, já aprovamos, estamos aguardando agora a aprovação das SEMAS. Assim que as SEMAS aprovar, está autorizada a contratação da empresa de auditoria. E nós estamos pedindo que até o final desse ano a SEMAS faça essa aprovação. Temos dialogado diretamente com a Procuradoria-Geral do Estado e com o secretário Mauro de Almeida, pedindo inclusive que ele esteja presente na próxima reunião que vai tratar desse assunto. Vamos fazer uma reunião sobre isso lá no Ministério Público com a IDO, e com a presença das SEMAS e de todos os profissionais, peritos, técnicos, em dezembro. Agora em dezembro vai ter essa reunião, na segunda semana de dezembro, e o objetivo dessa reunião é fechar todos os termos de referência, dizer se falta alguma coisa ou não, mas basicamente aprovar tecnicamente os termos. Isso vai para o secretário estadual, e aí a expectativa é que com esse aval da equipe técnica, o secretário possa também aprovar os termos de referência para que em janeiro, no máximo fevereiro, a empresa já esteja contratada e trabalhando. Tá? Então, essa é uma questão bastante importante. Deixa eu só pedir para abrir o arquivo número 1 que eu tinha colocado ali, que eu até tinha esquecido de pedir antes. Eu numerei como 1, que é sobre cartões de alimentação. Então, eu gravei lá na área de trabalho, que eu estava falando dos cartões, eu esqueci de mostrar alguns números. Aí só vou voltar um pouquinho, depois a gente retorna aqui para os termos de referência. Consegui encontrar?
Bom, eram os números de entrega, assim, de quantos cartões foram entregues na primeira fase e na segunda fase. Ele não projeta, né? Bom, tudo bem. E o outro arquivo de Excel, será que dá? O de Excel, será que abre? Também não, né? Ah, tá bom, eu achei que dava para... A respeito dos termos de referência, o Ministério Público Federal tem uma planilha de controle, né, de todas as obrigações do TAC, não apenas termos de referência. Termos de referência são, equivalem a cerca de 7 obrigações da IDA. Ela tem que nos apresentar, e nós temos que aprovar cerca de 7 termos de referência. Além disso, tem mais diversas obrigações que a IDA assumiu no TAC. Por exemplo, pagar uma garantia de 250 milhões de reais, uma garantia bancária, para se der qualquer problema, a gente executa essa garantia e garante e consegue assegurar o pagamento de todas essas auditorias que serão realizadas e todos os benefícios e tudo mais. Então, essa garantia é uma obrigação da empresa que ela já cumpriu. Pagamento das multas ambientais, era mais de 30 milhões de reais em multas aplicadas pelas SEMAS, e a empresa aí tinha que fazer o pagamento dessas multas, ela já pagou. Todas as multas ambientais devidas pela IDA foram quitadas. Mesmo aquelas multas que não tem nada a ver com esse caso de 2018. Multas anteriores. A IDA pagou todas por força do TAC. Tudo isso vai para o fundo do meio ambiente a ser revertido em projetos em benefício do meio ambiente, inclusive prioritariamente de Barcarena. A gente tem que trabalhar para isso, para que esses valores, depois o fundo de meio ambiente aplique realmente em Barcarena. E a planilha que eu ia mostrar para vocês é uma planilha que apresenta todas as obrigações da ilha, são umas 25, 30 obrigações, das quais 16 já foram cumpridas. A gente vai colocar no site depois dessa planilha. É uma planilha que ela tá, toda semana a gente tem que atualizar, né? Então, por isso que a gente não costuma deixar no site, porque ela está sempre sendo modificada, né? Toda vez que entra um documento novo, a gente atualiza. Mas a gente vai deixar lá, pelo menos, o panorama de novembro. Novembro de 2019, a gente vai deixar lá. Os outros documentos sobre o cartão alimentação também eu vou deixar no site. A gente não está conseguindo projetar agora, mas é coisa simples, é só mostrando a quantidade de cartões distribuídos e mostrando aqui a quantidade de as obrigações cumpridas. Então, a ele cumpriu mais ou menos metade, umas 16 obrigações previstas no TAC, eles já apresentaram para a gente. E quase tudo isso a gente já deu o recibo, já olhou e falou, não, tá, realmente foi cumprido. Eles entregam para a gente. Por exemplo, o estudo que eles tinham que fazer, tinham que apresentar um plano de emergência, entregar, tinha que apresentar um estudo de, agora não lembro o nome, está escrito na planilha, de estudo hídrico das barragens, enfim, é uma coisa que os nossos técnicos haviam pedido, a gente colocou no TAC, eles entregaram, nós mandamos para os nossos peritos, eles analisaram e falaram, está ok. Esse estudo cumpre o que foi exigido no TAC. Então, nós temos hoje, depois de um ano e meio, um pouco mais do que isso, de cumprimento do TAC, na verdade, um ano, o TAC tem um ano e pouco. Né? Um ano e pouco de TAC, nós temos o cumprimento de 16 obrigações. E o que está pendente hoje, basicamente, o cartão alimentação já está entrando na fase final. E o que está pendente, principalmente, são as auditorias, que é a parte mais complicada. Dá para voltar ali no slide?
Isso. Então, nós estávamos falando, vários termos de referência estão em fase de aprovação das SEMAS, estamos aguardando uma resposta das SEMAS. É, a parte do Ministério Público Federal e Estadual, basicamente, já foi concluída com uma pendência ou outra. E para resolver essas pendências todas do Ministério Público e das SEMAS, nós agendamos uma reunião em dezembro de 2019 e a gente quer, nessa reunião, fazer a aprovação técnica desses últimos termos de referência, as últimas versões, para iniciar as contratações. Podemos passar para o próximo slide? É, muito bem. Tudo isso seria muito mais fácil e muito mais rápido se a gente já tivesse funcionamento de um comitê para cuidar desse acompanhamento do TAC. Um comitê que tem a função de verificar se a Hidro está entregando a documentação, se essa documentação está correta, está em dia, se precisa de algum complemento, se existe alguma dúvida de ordem técnica, alguma outra dúvida. Esse trabalho tem sido feito hoje, basicamente, por mim e pela Natália. E a Érica tem tudo possível no atendimento aqui na Carena, com as populações, com a população que a procura. Então, a gente não tem condições de pegar os documentos que chegam todas as semanas da Hidro e também documentos que chegam na população de Barcarena, fazer essa análise e dar uma resposta célere e rápida a tudo isso. A gente manda para os peritos, os nossos peritos demoram, e aí depois eu vou falar do comitê técnico, por que existe comitê técnico. Então a gente precisa do comitê de acompanhamento, ele está previsto no TAC, sempre foi a nossa prioridade. Qual é o grande problema? O comitê de acompanhamento ele tem toda uma estrutura, e para ele ser construído, ele precisa de representantes legítimos das comunidades de Barcarena e Abaetetuba. Então, como é que eu vou garantir a representação efetiva dessas comunidades? Se eu perguntar para alguém aqui, ele vai dizer, não, o representante dessa população é fulano. Se eu perguntar para outra pessoa, ele vai dizer, não, fulano, ele não representa ninguém, não. O representante mesmo é ciclano. Cada um tem a sua opinião sobre quem é o legítimo representante. Mesmo as associações que são legalmente constituídas, elas têm sido, algumas delas têm sido contestadas. Então tem gente que fala, olha, esse cara é presidente da associação, mas essa associação não representa ninguém, não. Ela representa só uma pequena parcela, e eu não me sinto representado por essa associação. Muito bem, então como é que eu vou ter segurança de escolher os representantes da população de Barcarena no comitê de acompanhamento? Para isso, a gente precisa de um processo de construção e capacitação e identificação dessas lideranças. Esse processo tem que ser feito por especialistas, né? Não é o Ministério Público, eu sou formado em Direito, eu não sou especialista em Sociologia, em Antropologia, não somos nós que podemos fazer isso, não é a Hidro que pode fazer isso, ela também não tem expertise técnica para fazer esse tipo de análise e identificar e dizer esse aqui vai ser representante das comunidades da bacia do Urucum. Ela não pode fazer isso. A gente precisa de uma outra entidade. Na verdade, quem pode fazer isso são as próprias comunidades. As únicas pessoas que podem indicar os seus representantes são as próprias comunidades. A gente vem sempre defendendo isso. Qual é o problema? O problema é operacional. Então, vamos deixar as comunidades indicarem. Como a gente faz uma eleição? Quem vai votar? Onde vai ser aluno? Quem vai controlar essa eleição? Quem vai secretariar a mesa de eleição? Quem vai fazer a divulgação dessa eleição? Quer dizer, é toda uma complexidade prática para você fazer simplesmente uma votação dos representantes, quando a gente envolve no mínimo aí 50 mil famílias interessadas, no mínimo, né? Talvez mais do que isso, de pessoas somando Barcarena, Abaetetuba, que a gente acaba caindo numa dificuldade quase
quase intransponível. Como a gente vai indicar? Então, a gente não teve outra solução justa, a não ser pensar num sistema em que a gente tem uma entidade especializada. Essa entidade especializada, ela vai dar um apoio. A entidade especializada não vai escolher os representantes da comunidade. Essa entidade especializada não vai tomar decisões sobre quem tem legitimidade acima de tal pessoa. Ela vai servir como facilitadora para que as próprias comunidades consigam se organizar em regiões, e dentro dessas regiões elas vão escolher os seus representantes, tá? Então essa é a melhor maneira, digamos assim. Não é ideal. Por que que não é ideal? Porque demora. Demora você fazer uma coisa bem feita, demora, né? A gente poderia fazer de qualquer jeito e pedir, olha, indica 3 ou 4, mas aí um monte de gente ia ficar revoltado, com razão, se sentindo desprestigiado, deixado de fora. Então, não tem outra alternativa, a gente precisa fazer um processo bem feito. Esse processo já foi construído, planejado, e nós, então, pedimos que a empresa Ido fizesse uma contratação de uma entidade sem fins lucrativos que tivesse experiência com esse tipo de projeto para auxiliar esse processo. Então, é o que a gente chama de Secretaria Executiva do Comitê de Acompanhamento. O órgão previsto no TAC é o Comitê de Acompanhamento. Mas esse comitê, para funcionar, ele precisa de uma secretaria de apoio. Ele precisa de pessoas que convoquem as reuniões, que promovam as eleições de representantes, que promovam a capacitação dessas lideranças, pessoas que consigam fazer um trabalho de apoio para o comitê de acompanhamento, tanto na fase anterior, para a construção do comitê, como na fase posterior, depois que o comitê já estiver funcionando, para continuar dando apoio a esse comitê, continuar organizando as reuniões, fazendo a divulgação, passando as comunicações do comitê, vai ter alguma discussão, algum assunto que considera importante, essa secretaria vai comunicar esse assunto para a população. Esse comitê vai ter alguma questão que ele acha que tem que levar para o Ministério Público decidir, essa secretaria vai auxiliar nisso, vai fazer ali a comunicação formal. Então, é necessário que tenha uma secretaria paga pela ILE, claro, o dinheiro não pode ser dinheiro público, tem que ser dinheiro da ILE, que vai custear esse apoio administrativo. Tá? Então, a gente vê muita gente falando, na época da audiência pública anterior, uma confusão muito comum que a gente vê foi as pessoas dizendo assim: nós não queremos a entidade tal como sendo o comitê de acompanhamento. Nós não queremos que o comitê de acompanhamento seja o PABIU. Nós não queremos que o comitê de acompanhamento seja o IEB. Nós não queremos. Isso não existe. O comitê de acompanhamento nunca vai ser PABIU, nem IEB, nem ISER, nem nenhuma outra entidade daquelas que foram convidadas para participar desse processo seletivo. O comitê de acompanhamento vai ser vocês e também representantes da prefeitura, do Ministério Público e da empresa, do Estado, né, como está previsto. Maioria de representantes das comunidades. Maioria, está lá, previsto. Nós temos, inclusive, os slides a respeito disso. Eu não sei se dá para colocar esses slides, pedir ali para... que eles mostram como que a gente está, como que foi planejado esse comitê de acompanhamento, o processo construtivo. Mas, então, enquanto isso, eu vou falando sobre como que foi esse processo. Então, ainda a gente falou, contrato uma entidade para dar apoio, para ajudar a construir o comitê de acompanhamento, que vai ser construído pela população e não pela entidade. E aí foi feito um projeto, esse projeto deu origem a um processo seletivo, convidaram 5 entidades sem fins lucrativos, a GV, PABIU, ISER, IEB, mais um, não. 3 não aceitaram o convite, entenderam que não tinham interesse,
Duas aceitaram o convite. Dessas duas que aceitaram, apresentaram suas propostas técnicas. O processo correu durante meses, porque foi muito detalhado. A gente até reclamou, tivemos uma reclamação em relação a ele, que a gente queria que fosse mais rápido, mas o processo acabou sendo mais demorado do que a gente gostaria. E chegaram no final com a seguinte conclusão: a proposta técnica do IEB era a melhor, ou seja, ela por uma pontuação, uma diferença pequena, mas a proposta do IEB ela tinha, digamos assim, a maior qualidade técnica. Ela atendia com mais perfeição ao que a gente pediu. E a proposta do IZE era boa também, uma boa proposta, mas ficava um pouquinho atrás, tá? Tecnicamente falando. E no critério econômico, o IZE fez um preço um pouquinho mais baixo. Aí ele falou, não, então eu vou contratar mais barato. O Ministério Público disse, não, a ideia não é contratar mais barato, a ideia é contratar quem ganha na proposta técnica, na qualidade. Aí o preço, o problema está aí. Aí ele se comprometeu a pagar a secretaria, ela tem que pagar a melhor secretaria que a gente puder ter para esse poder de acompanhamento. Então, nós decidimos, e depois nós também verificamos outras questões de experiência técnica, e pela capacidade técnica, o IEB ficou com o indicado. Mas sempre lembrando, muita gente aqui na outra audiência falou, eu não confio no IEB, não gosto do IEB, e foi feita uma boa mobilização, nós recebemos diversas atas de reunião de comunidades contra o IEB, contra a contratação do IEB. E nós analisamos essas atas. A manifestação que nós recebemos, que foi colhida pelas mesmas lideranças, elas foram a várias comunidades e colheram essa manifestação de protesto contra o IEB, é uma manifestação que diz que nós não queremos que o IEB seja um comitê de acompanhamento. O que mostra que, na verdade, esse risco não existe, pode ficar tranquilo. O IEB não será o comitê de acompanhamento, assim como a GV não seria, o IZE não seria, o PABU não seria, nenhuma outra entidade seria o comitê de acompanhamento, se possível. O comitê de acompanhamento está previsto no TAC. Ele é integrado diretamente para as comunidades, não para uma entidade. Então, as pessoas reclamaram também de problemas do IEB no caso AIDAR. E nós pedimos, então, indique qual foi, ou houve um desvio de dinheiro, qual foi o problema concreto. Nós não recebemos nenhuma informação concreta, nenhuma denúncia concreta de desvio de dinheiro, de malversação. Pelo contrário, o IEB está trabalhando no caso AIDAR com o Ministério Público Federal. É o colega que acompanha o Dr. Bruno Valente, alguns de vocês já vão conhecer, e o IEB presta contas periodicamente do trabalho que vem fazendo para o Ministério Público. Então, a gente está sempre verificando o que está sendo feito, se está tendo algum problema, se não está tendo problema. O IEB cuida do Fórum Intersetorial, também nunca houve denúncia. Então, é dever do Ministério Público verificar sempre com um olhar crítico todas as entidades e o trabalho que elas estão fazendo. A gente, quando tem denúncia de problema, nós somos os primeiros a querer confirmar essa denúncia, porque o papel do Ministério Público é papel de acusador, pode um acusador. A gente tem esse papel de chato mesmo, a gente desconfia, já vai atrás, já investiga, já quer entrar na ação. Então, não recebemos nenhuma informação concreta de irregularidade. Se tivesse uma, nós investigaríamos até o fim. As únicas reclamações que recebemos foram assim: não queremos o IEB. Por quê? Porque não. Porque ele não nos representa, mas ele não vai representar ninguém. Tá? Então, essas mesmas reclamações, se a gente anunciasse aqui outra entidade, nós receberíamos também as reclamações em relação a essa outra entidade. As pessoas iam dizer, eu não aceito que essa entidade me represente, porque eu nunca ouvi falar. Por exemplo, esse IZE, que foi o outro que aceitou concorrer, é uma entidade que nunca trabalhou aqui em Barcarena. É do Rio de Janeiro, tem experiência no estado do Pará, em Juruti, mas nunca teve uma experiência em Barcarena. Então, muita gente aqui ia dizer,
esses caras são do Rio de Janeiro, eu não conheço. Ou seja, reclamação sempre vai existir, não tem como evitar. Tá? Seja qual fosse a entidade indicada para secretariar o comitê, ia ter reclamação. Aí, resultado, nós optamos por aquela que apresentou a melhor documentação de proposta técnica. Isso, uma análise feita também pela IDO, pelo INCAI, que vai pagar o Ministério Público, fez essa análise e todos os outros participantes do TAP. A ideia, então, é que sejam 10 representantes da sociedade civil que serão escolhidos pela própria sociedade civil com o auxílio e a facilitação do IEB. Nós teremos também representantes do MPF, MP estadual, que atuam em favor da sociedade também, nosso dever é esse. Teremos representantes da Secretaria Estadual do Meio Ambiente, da Prefeitura de Barcarena, do Sindicato dos Trabalhadores da IDA, né? Sindicato dos Químicos, isso, Sindicato dos Químicos, exatamente. Sindicato dos Químicos, representante da IDA e da MANOR, são duas empresas tecnicamente diferentes, além de cada uma. E aí podemos passar por outros slides. Aí a ideia é que são várias regiões de Barcarena, cada região teremos a mobilização das comunidades com a ajuda do IEB, as pessoas vão ser chamadas, vai haver divulgação, depois vai haver um evento público amplo dentro das comunidades para discutir o perfil dos representantes, oficina para nivelar as comunidades para elas entenderem o processo que está ocorrendo. Porque informação é fundamental, não adianta participar do processo seletivo e entender o que está fazendo lá. Assim, todo mundo tem que ter um conhecimento para poder tomar uma melhor decisão. E, finalmente, o passo 3, que é a escolha efetiva dos membros que vão representar a sociedade civil de Barcarena no comitê de acompanhamento. Esses passos estão previstos para durar cerca de 3 meses, mais ou menos, 3, 4 meses do início da. É isso? A partir do início dos trabalhos, e a gente espera que esses trabalhos, nós já demos a decisão, esperamos que a contratação já ocorra esse ano e os trabalhos iniciem em janeiro. Tá? Então, aí no ano que vem, com o comitê de acompanhamento funcionando, nós vamos ter muito mais voz e empoderamento da sociedade civil junto à IRBA em relação, no mínimo, a esse TAC, mas também vão acabar surgindo outras pautas. Mas em relação ao TAC, que é o objetivo do comitê de acompanhamento, nós vamos ter essa participação muito mais efetiva e presente da sociedade civil. Porque hoje em dia a gente não consegue, infelizmente, dar essa voz o tempo todo. Em relação ao comitê técnico, por essas dificuldades todas, nós percebemos também que os nossos peritos do Ministério Público Federal não tinham condições de dar conta da demanda técnica que surgia. Então, nós precisamos fazer um termo aditivo ao TAC, e esse termo aditivo foi divulgado aqui na última audiência, inclusive, prevendo a construção de um comitê técnico. De lá para cá, esse termo aditivo entrou em vigor, foi assinado, entrou em vigor e. Nós indicamos já os representantes profissionais, peritos, engenheiros, que a gente vai colocar aí, vão ser remunerados pela IDO e vão trabalhar para o TAC. Vão trabalhar também para apoiar o comitê de acompanhamento, para dar suporte, porque o comitê de acompanhamento não vai ter conhecimento de engenharia, não vai ter conhecimento de química. Essas pessoas, sim, elas vão ter esse conhecimento técnico, para poder auxiliar o entendimento do TAC, auxiliar o Ministério Público e todas as partes do TAC e também o Comitê de Acompanhamento. Essas pessoas estão sendo contratadas, nesse exato momento alguns já estão contratados, tem um ou dois que estão faltando, e a primeira reunião do Comitê Técnico vai ocorrer agora em dezembro, segunda semana de dezembro, no mesmo dia daquela reunião que a gente estava falando agora, de aprovação dos termos de referência. Porque justamente esse pessoal do comitê técnico precisa tomar conhecimento dos termos de referência das auditorias, precisa entender todas as contratações que vão ser realizadas para poder
fazer esse acompanhamento para poder ajudar a gente com esses termos de referência. Ok? Então era isso. E em relação à solução de água, o nosso PAC prevê um gasto de R$5 milhões da IRI para que tentem dar uma solução permanente de água para aquelas comunidades que hoje não têm acesso à água tratada e comunidades que ficam ali no entorno da ilha. Muitas e muitas pessoas ainda hoje recebem entrega de água potável no caminhão da ilha. Então tem um galão de água, tem um pipa, enfim. A ilha continua fazendo essa entrega, e só que essa entrega, a ideia é que ela dure para sempre. A ideia é que a gente substitua isso por uma solução permanente. A solução é integrar essas comunidades ao sistema municipal de tratamento de água, distribuição de água encanada. Então, nós pedimos para que a concessionária de Barcarena, Águas de São Francisco, apresente um projeto. Eles já apresentaram o primeiro projeto, só que eles não apresentaram ainda os custos. Esses custos têm que caber nos 5 milhões que a gente tem, com a preocupação ainda de que esses 5 milhões revertam em benefício das comunidades. Tá? Então, não é 5 milhões para a empresa Água de São Francisco. No primeiro momento, esses 5 milhões vai servir para ela conseguir fazer um investimento de expansão da rede de água para essas comunidades. E quais comunidades? Ainda está em fase, depende do valor, depende do preço disso. Quanto mais a gente conseguir atender com 5 milhões, mais comunidades. Por enquanto, seriam aquelas. O objetivo é que sejam aquelas que hoje estão recebendo água nos caminhões. Então, elas passariam a receber água encanada. E aí, esses 5 milhões podem reverter, talvez, em diminuição de tarifas, ou isenção temporária, um desconto, algo nesse sentido, para que esse valor seja um benefício efetivo da comunidade. Ok? Então, estamos aguardando o projeto da Água de São Francisco dentro de 10 dias. E depois o município também vai dar um aval, porque o município é o poder concedente do serviço de água. E a empresa, ela é concessionária, ela tem que fazer dentro daquilo que o município concorda. Mas a ideia é que também esse projeto já está quase pronto, está praticamente pronto, falta essa questão dos custos. Ok? Podemos avançar. E agora, somente explicando uma questão que nós recebemos muita. Nós vimos a divulgação de muitas informações nas redes sociais e como sempre hoje em dia a gente vê nas redes sociais, muita desinformação também, muitas insinuações. O Ministério Público Federal fez um acordo, liberou o DRS2 a tempo de nada, a gente está discutindo as nossas terras e agora eles passaram a régua e liberaram o DRS, disseram que está tudo certo. Então, a gente precisa esclarecer, primeiramente, que o nosso acordo do DRS2, a gente fez um acordo agora em agosto para que a Ilha pudesse voltar a fazer testes no DRS2, que é aquela barragem que estava embargada, estava bloqueada. Só que esse acordo ele é muito menor do que está parecendo. Em primeiro lugar, por que desse acordo? Bom, o DRS1, que é a outra bacia da ilha que recebe rejeitos, está chegando no fim da vida útil. Daqui a pouco já não cabe mais rejeito de bauxita lá. Então, quando chegar no fim da vida útil, se não tiver outra bacia autorizada para receber esses rejeitos, eles vão ter que parar de operar. Aí parar de operar, algumas pessoas vão comemorar, muitas pessoas vão ficar desesperadas, porque empregos dependem disso, enfim, uma série de questões econômicas giram em torno, e uma vez que ela para de operar, o mineiro duto de Paragominas, ele sendo paralisado, ele solidifica, a passagem de bauxita solidifica e ele se torna inutilizável. Nunca mais é possível utilizar o mineiro duto. Uma vez que você para a operação daí, perdeu o mineiro duto. Então, aí você tem depois construir outro mineroduto, quer dizer, praticamente você
é uma decisão quase irreversível. Paralisar totalmente a atividade da empresa é uma decisão que depois fica quase impossível de você voltar atrás. Agora, a gente também não ia aceitar uma operação dessa vacina nova sem garantias de segurança. Então, a empresa apresentou uma série de estudos, esses estudos foram analisados pelos nossos técnicos. E uma pergunta que nós fizemos é: será que é verdade esse negócio de BRS1 vai acabar a vida útil e que precisa fazer os testes do DS2? Os nossos peritos do Ministério Federal disseram sim, é verdade. Nós analisamos a documentação, analisamos a situação lá da Hidro, da planta lá no norte, e o DRS1 vai terminar a vida útil e não vai ter que jogar o resíduo. E o DRS2 ele é apto a receber esse resíduo. Ele pode receber, ele não tem nenhum problema de segurança. Na verdade, por que ele foi embargado? Por que a gente bloqueou o DRS2? Algumas pessoas acham que foi por risco de ruptura. Nunca houve risco de ruptura do DRS2, nenhum. Isso nunca foi apontado por nenhum engenheiro e nenhum órgão, nunca. Na verdade, o DRS2 foi embargado porque nós entendemos que ele não passou por um licenciamento adequado, especialmente no que diz respeito à oitiva das comunidades. As comunidades foram ignoradas no processo de construção do DRS2. Então veja, existe um problema com o DRS2? Existe. Mas não é um problema de estrutura, não é um problema dele romper e de ameaçar a população. Isso a gente não cometeria essa irresponsabilidade. O DRS2 não tem esse risco. Ele usa, inclusive, uma tecnologia melhor que a do DRS1. É pior para a segurança das pessoas ficar forçando o DRS1, o recebimento de rejeitos, do que você autorizar o uso do DRS2 com os filtros prensa, que são uma tecnologia mais avançada. O rejeito sai mais sólido, com menos chance de se mover e de gerar algum tipo de tensão na barragem, né? E além de você ter então maior segurança do DRS2, você ainda resolve o problema de não ter que paralisar a operação da empresa. Então, na verdade, seria uma irresponsabilidade do Ministério Público se a gente continuasse insistindo na utilização do DRS1, que está velho, vai começar em algum momento a colocar em risco, e a gente proibisse o DRS2 e mandasse fechar a empresa. Eu acho que aí seria uma irresponsabilidade do ponto de vista social e econômico, com a cidade de Barcarena, inclusive. Então, a gente não pode tomar esse tipo de decisão baseada no impulso de querer fazer um discurso supostamente um discurso social pró-sociedade, a favor da sociedade, quando na verdade é um discurso que pode acabar acarretando daqui a pouco problema muito maior para essa sociedade. Tá? Então a gente precisa tomar uma decisão mais racional. A decisão racional é: vamos autorizar os testes, não a utilização ainda, porque não tem licença ambiental, mas os testes no DRS2 para que ele esteja pronto. Quando acabar a vida útil do 1, o 2 tem que estar pronto, ele tem que estar pronto para a utilização. E agora a gente não ia autorizar isso sem fazer exigências. Nós fizemos diversas exigências. A primeira, a Hidro vai fazer um estudo socioeconômico que deveria ter feito na época e não fez. Vai fazer agora, por força do nosso acordo. Não precisamos pedir na justiça, basta esse acordo. Eles vão fazer um estudo socioeconômico de toda a região potencialmente impactada pela construção do DS2. Era algo que tinha que ser feito e não foi. Vai ser feito agora. Isso prevê, esse procedimento prevê também consulta para as comunidades todas. As comunidades serão ouvidas sobre dessas. É óbvio que não vai ser uma consulta prévia, como a gente gostaria, que era para ter ocorrido 10 anos atrás. Mas nós teremos consultas. É melhor do que nada. Nunca houve consulta, nunca houve nada. E agora nós teremos as consultas sendo realizadas para ouvir como a população interpreta e como ela sente o DRS2. O que aconteceu no momento da construção?
quem é que vivia lá, isso nunca foi investigado, nunca foi realmente verificado. Isso vai ser feito. Isso vai ser feito agora, vai ser verificado se essas pessoas foram, tiveram que se mudar, tiveram uma mudança no seu cotidiano, na sua vida. Vai haver consultas. O resultado desses estudos e dessas consultas poderão indicar a necessidade de medidas compensatórias, que também nunca foram pedidas pela Secretaria de Meio Ambiente, nunca foram feitas pela ilha. Agora, nós teremos finalmente esse compromisso já assinado, sob pena de multa. Nosso compromisso tem multa prevista, pesada para a empresa. Então, ela vai ter que pegar esse resultado dos estudos e das consultas e tomar as providências compensatórias que forem indicadas nos estudos, tá? Então, finalmente vai haver uma resposta para pessoas que sofreram com a instalação do DRS2. Essa resposta vai resolver os problemas todos? É evidente que não. Existem ainda problemas fundiários. Por exemplo, a discussão se poderia ter sido sequer construído o DRS2. Muitas pessoas alegam que o DRS2 tem que ser demolido, que ele não poderia estar lá, né? E que, se a empresa tiver que ir embora, ela que vai embora. Pois bem, essa discussão não é nossa aqui do Ministério Público Federal. Essa discussão está sendo feita pela Promotoria de Justiça, corajosamente, as promotoras que estão discutindo a questão fundiária da Hidro, doutora Érica, doutora Eliane, estão vendo se existe realmente uma necessidade de se repensar, por exemplo, a questão da reserva ecológica que foi instituída na década de 80 e que não estaria sendo respeitada. Tem a questão de comunidades que foram desalojadas. Enfim, tudo isso nós deixamos muito claro no nosso acordo. Nós não estamos em nenhum momento dando nenhum salvo-conduto para ele. Essas questões não são afetadas pelo nosso acordo, não são prejudicadas. Está ressalvado no acordo, essas questões continuam. E se o Ministério Público entender que tem que demolir, o Ministério Público Estadual entrar com ação, e já fez recomendação nesse sentido, aí é o trabalho deles, e a gente não interfere nesse trabalho. Esse trabalho, se for feito, se eles entenderem, e o juiz concordar com eles, o juiz vai dar uma decisão. O nosso acordo não interfere em nada. O nosso acordo apenas garante imediatamente uma coisa que nunca foi feita em 10 anos de DRS2, estudos socioeconômicos e ouvir as pessoas. Isso nunca foi feito. A gente está garantindo que isso vai ser feito agora. Se depois a justiça mandar demolir, tudo bem, mas o nosso trabalho a gente está fazendo. A nossa parte que nos cabe de garantir a oitiva das comunidades, a parte que nos cabe de garantir pelo menos que haja um estudo de sociedade do lugar, porque os estudos que tiveram foram um estudo de engenharia. A gente quer um estudo da sociedade afetada. Se isso for feito, pelo menos essa nossa parte está feita. Aí depois a questão fundiária, a questão da validade da licença dada em vista do território que não seria o território da ilha, essas questões estão em discussão em outros processos. Nós não atrapalhamos esse processo, em hipótese alguma. Tá? Então, é isso que a gente gosta de deixar bem claro. O acordo sobre o DRS2 não isenta a ilha de nenhuma responsabilidade pelos eventos. Em nenhum momento a gente diz que esse acordo é: ah, tudo bem, pode usar o DRS2 porque não houve vazamento. Não existe isso. Pode usar o DRS2 porque tem que usar o DRS2. Não tem alternativa. Agora, a discussão do vazamento está totalmente separada. Esse nosso acordo não afeta nenhuma discussão sobre as terras ocupadas pela ilha. Né? Então, essa discussão que eu estou falando aí está ocorrendo no Ministério Público Estadual, principalmente. Continue andando essa discussão. E não impede também que a gente venha a considerar necessários outros estudos. Pode ser que no ano que vem a gente verifique: olha, tudo bem, vocês fizeram estudo socioeconômico, mas eu estou entendendo que precisa também de um outro estudo de engenharia,
ou em alguma outra coisa que eu venha sentir necessidade. É, isso não está impedido, eu posso continuar pedindo novos estudos. A SEMA, Secretaria de Meio Ambiente, que está fazendo o licenciamento do DRS2, esse licenciamento não terminou ainda, está em andamento, ela pode pedir outros estudos além desse que a gente está pedindo. Ela pode pedir muitas outras coisas, condicionantes ambientais, inclusive. Então, o objetivo é apenas tentar fazer essas pessoas serem ouvidas e tentar fazer também, evitar uma situação que a gente entende que gera um impacto social e econômico muito grande, e tentar também garantir que o resultado desses estudos gere possivelmente medidas de compensação em favor das pessoas que foram prejudicadas pelo DRS2. Então, tudo isso a gente colocou no acordo, ok? Então, era isso. Contem sempre com o Ministério Público, a gente tenta fazer o máximo possível pensando no interesse de vocês, mas é óbvio que não existe um interesse único de vocês. Tem interesse aqui, um interesse ali, um interesse ali, um interesse ali. A gente tenta conciliar alguns interesses, tenta enxergar mais ou menos aquilo que a legislação nos determina fazer junto com o que vocês querem que seja feito, e busca isso diante da INE e diante do Poder Judiciário. É o que a gente tem feito, e a gente vai errar, vai cometer falhas, vai ter dificuldades, mas a gente faz um esforço sincero para conseguir o máximo possível se aproximar do que seria o esperado pela sociedade de Bacalhau. É isso, pessoal. Agradeço. Ficamos à disposição dos canais de comunicação. Agora nós vamos abrir para as perguntas. Não sei se na tela tem alguma coisa. Vamos abrir então para quem se inscreveu com as perguntas. 3 minutos nisso. Paulo Feitosa. E aí, Paulo. Bom dia a todos. Senhores procuradores, promotora, nós viemos aqui em nome das comunidades de Peritos, trazendo uma proposta para a Força-Tarefa, para as autoridades que estão à frente do CAC, que foi assinado pela IPO, no dia 5 de setembro de 2018. Temos aqui como solicitação a alteração do CAC. As comunidades vão protocolar esse documento até a semana que vem no Ministério Público Federal. Tá? Então, nós temos um documento que diz o seguinte, que nós queremos alteração na parte do CAC no que diz respeito à questão do termo de referência. Esses termos de referência, como são 6, inclusive proposto pelo senhor aí agora, eles vão demorar uma quantidade de tempo muito grande para serem concluídos. E as famílias ribeirinhas, por onde está afetada e contaminada pelos danos causados pela IPA, elas não têm tanto tempo quanto esperado. Nós queremos que isso seja resolvido de uma maneira mais prática, de uma forma mais rápida. O CAC está muito complicado. O CAC está muito complicado e está burocratizando grandemente a possibilidade dessas famílias receberem a indenização proposta no próprio CAC. Então, nós queremos fazer uma proposta a vocês, e como o senhor falou da reunião que vocês vão ter em dezembro agora, a reunião técnica, nós gostaríamos que esse documento, que vai ser protocolado na semana que vem no Ministério Público, ele fosse discutido nessa reunião técnica e que nós tivéssemos uma resposta de vocês, tá? Uma resposta, quem sabe, pelas redes sociais que vocês usam, ou chamado lá para o Ministério Público para dar essa resposta, mas nós queremos ter uma resposta do que vamos solicitar. Tá? Então, isso será colocado de forma bem veemente, os pontos que nós achamos que é um impedimento para que as comunidades tenham acesso à indenização. Certo?
Então nós vamos colocar esses pontos e vamos pedir que esse TAC seja alterado para possibilitar a indenização mais rápida de todos os ribeirinhos, principalmente da bacia hidrográfica do Rio Pará e do Rio Murucupi, que vai chegar na mão de vocês. Mais ou menos era isso, não quero tomar muito tempo aqui, porque, de acordo com a sua fala, algumas coisas vão ser discutidas pela comunidade e colocadas nessa documentação para chegar até vocês. Do mais, eu queria me referir ao que o senhor falou aí sobre o PRS2. Né? Nós vemos aí, doutor, a vontade de vocês de tentar fazer as comunidades serem ouvidas. Mas no momento que vocês assinaram o documento junto da IVA, junto com os advogados da IVA, para a liberação dos testes, sem consultar a comunidade também para isso, e sem ter nenhuma exigência, o cumprimento de dados, é isso que nós de 12 meses. 12 meses é para aqueles que forem efetivamente comprovados
como atingidos no dano que a gente ainda não tem essa confirmação. Esses estudos ainda estão sendo realizados. Então, esse prazo de 5 meses, ele foi uma maneira de já trazer algum valor, algum ressarcimento para todos os atingidos, pelo menos da bacia. Com relação ao questionamento sobre o DRS2, também por Ricardo, houve uma ressalva bem expressa no acordo que foi feito com relação à questão fundiária. Uma vez que o que foi discutido no TAC, o que foi discutido nesse aditivo, nesse acordo, não atrapalha, não traz nenhum tipo de obstáculo para a discussão fundiária relacionada à área. Uma preocupação que foi feita por parte da Força-Tarefa foi com relação à vida útil do DRS1, ao risco que poderia ser ocasionado para a comunidade de termos um depósito que já não suporta mais qualquer tipo de resíduo e que poderia, assim, trazer um risco muito grande para toda aquela região do Barcarena. Então, diante dessa preocupação, é que foi feito um acordo relacionado ao DRS2, que, mais uma vez, não traz nenhum tipo de obstáculo, nenhum tipo de prejuízo para a discussão fundiária. É exatamente isso. Queria justamente enfatizar que a questão do DRS2, ela tinha a ver com riscos à segurança. Então, da mesma forma que foi pedida no começo do processo da IEI, quem está desde o começo acompanhando lembra, a gente pediu a redução de 50% do funcionamento da IEI. A gente fez audiência pública e consulta para saber se tinha que pedir isso? Não. Por que a gente não fez? Porque era uma questão de risco na saúde afirmado por profissionais técnicos, engenheiros, químicos, profissionais do MPF, do MP estaduais. Claro, é melhor reduzir a operação para 50%. E aí nós pedimos, o juiz determinou a redução. A gente não conseguiu ouvir e nem teria o que perguntar para as comunidades, porque era uma decisão que podia colocar em risco a vida das pessoas. Estava havendo vazamento naquela época. Cada chuva que tinha era um vazamento, né? A gente precisava reduzir a capacidade operacional da empresa de forma urgente. Do mesmo modo, agora, essa decisão é uma decisão envolvendo risco, foi analisada por engenheiros, peritos do MPF, engenheiro florestal, engenheiro civil, engenheiro químico. As pessoas analisaram e falaram, realmente, se continuar o DRS1, vai haver risco. Aí eu concordo que a gente tem que ter um diálogo, mas o Paulo Feitosa tem toda a razão. Eu falo, vocês tinham que ter vindo aqui. Eu acho mesmo que a gente tinha que ter vindo, nós gostaríamos de ter feito, no mínimo, umas 3 audiências públicas a mais do que a gente fez. A gente deve ter feito, desde o início desse TAC, umas 5 audiências, 6 audiências públicas. A gente gostaria de ter feito muito mais do que isso, muito mais. A gente queria estar aqui a cada 2 meses, no máximo. Infelizmente, é completamente inviável para a gente. Então, esse assunto, ele foi dominado por pareceres técnicos dos nossos peritos mesmo. A gente teve que tomar uma decisão rápida. Se a gente demorasse, o período seco que está agora acabou, o período seco. Naquela época, no final de agosto, quase começo de setembro, o período seco já estava em andamento no estado do Pará, que eles precisavam aproveitar esse momento para fazer os testes do DRS2. Era urgente, né? E quem está dizendo isso não é ele. Quem está dizendo são os nossos peritos do MPF, que a gente confia neles. Eles disseram, tem que fazer esses testes agora. Não pode deixar para janeiro. Não pode deixar para dezembro. Olha como já está tendo chuva agora em novembro, né? Então, era aquele momento. E aí é uma questão de segurança. Vocês querem colocar em risco e continuar jogando tudo no DRS1? Amanhã estoura o DRS1, e aí? Aí as pessoas que hoje reclamam de uma decisão equivocada estariam aqui reclamando muito mais, né? Então, é difícil, não é fácil tomar decisões. A gente gostaria, sim, de ter mais diálogo. Isso é uma grande verdade que o Paulo lembrou. Mas a gente também, de vez em quando, tem que tomar algumas decisões sujeitos à crítica, sem dúvida nenhuma. Em relação à questão dos 5 meses, 12 meses, está havendo uma confusão. Aliás, é muito importante, aí eu reafirmo o que a Natália falou. Não é assim que está escrito no TAC.
É muito importante a leitura do TAC e até como ele é um documento jurídico, o apoio de um advogado para tomar cuidado com determinadas informações que são espalhadas e são informações que não ajudam em nada. Não existe no TAC dizendo que essa primeira entrega emergencial seria por 12 meses. Isso não é verdade. Tem duas cláusulas no TAC falando de cartão. Eu já vim aqui e falei desse assunto várias vezes. Tem duas cláusulas. A primeira é a entrega emergencial. Essa não coloca prazo nenhum. Não coloca prazo nenhum. Ela só diz assim, 65 milhões de reais. Então, quanto mais gente, menos tempo. Quanto menos gente, mais tempo. São 65 milhões. Essa é a cláusula emergencial. O que está sendo pago agora? Se a gente chegou à conclusão que aquele valor daria para pagar 5 meses, depois que a gente identificou a quantidade de famílias. Tá? A outra cláusula que fala de 12 meses e que tem que ler com atenção, não ler dessa maneira como foi lido, infelizmente, tem que ler com atenção. Essa outra cláusula, ela diz o seguinte, depois que forem feitas as auditorias e for constatado o impacto, essas famílias, com impacto constatado pela auditoria, vão receber cartão por 12 meses no valor de um salário mínimo, que não é o valor que está sendo agora, certo? Então são duas situações totalmente diferentes. Basta ler o TAC, tá? Então é importante que a gente não divulgue informações que não correspondem ao que está no TAC. Eu já vim aqui diversas vezes e falei isso para vocês. Eu expliquei esse assunto, tá? São duas situações. Então, nós estamos na fase de cartões emergenciais. 5 meses, porque é o tempo que dá os 65 milhões de reais. Depois, quando começar a haver a verificação de impacto do pagamento de cartões, vai ser por 12 meses, um salário mínimo e não tem limite de 65 milhões. Pode ser 100 milhões, 200 milhões, o que for, ok? Rosemiro Brito. Bem, bom dia a todos, bom dia ao Ricardo, promotora, plateia aqui presente. Antes de iniciar a minha fala, só quero fazer uma rápida retrospectiva de tanto massacre no nosso Rio Pará, na nossa Vila do Conde, Barra Industrial, em toda a nossa comunidade, na Barra Industrial das Indústrias. Naufrágio da balsa Vice Rondônia, derramou 2 milhões de litros de óleo BPF. O que ficou para a nossa comunidade? Nada. Derramamento de coque, pó preto. Eu só vou ler rápido. Chuva de fuligem, pó preto, contaminou Rio Dendê, Curuperé, Maricá, Vila do Conde. Derramamento de lama vermelha da Hidro Alu Norte, em 2003, contaminou todo o Rio Pará, Vila do Conde. Então, esse estudo aqui vem de 2000 até 2018. Feito pela Universidade Federal do Pará. Bairro do Manoel,
todas as comunidades, deu 8 vezes mais daquele morador lá de São Paulo que vive na indústria. Então quer dizer, muito sofrimento. Então às vezes até a gente se emociona quando a gente vê falar. É tanta luta em cima de luta, é só enrolação, é hoje, é amanhã, e não se resolve nada. Então, promotores, nosso povo das ilhas, os nossos pescadores, os nossos trabalhadores rurais, as nossas comunidades da área industrial não merecem tanto um massacre. Então, olhe para nós. Doutor Ricardo Negrini, voltando um pouco a 38 dias, quando nós fizemos a parte 20, fechando as PA, nós estávamos pedindo melhoramento da 481, da 483, esse trecho da parte 4000, e mais a reivindicação que nós estávamos fazendo sobre o bendito cartão de alimentação para a Vila do Conde e as comunidades ao redor, foi assinado um documento do Ministério Público, aqui em Barcarena, que ia ser feito uma audiência pública logo no dia 30 de outubro. Essa audiência foi adiada para hoje. Então, esse povo aqui, ele já está cansado dessa lenga-lenga. E não se resolve nada para a nossa comunidade. Vem, vem de lá de fora, que chegou esses meses agora, o cartão estava lá no hotel dele, ele queria esse amigo. Queria esse amigo que foi eleito. Ele estava lá. E o novo povo que sofre, 26 impactos ambientais, até hoje, não foi contemplado com um. Desse impacto, só 1.500 famílias foram contempladas, o resto ficaram de fora, que foi o acidente do Raidá. Aí eu pergunto mais uma vez para o senhor, será que vai ter preciso fazer toda essa burocracia de novo? Tem que ter direito desse bendito cartão? Esse riozinho aqui que chama de Murucupi é o esgoto de Vila dos Cabanos. Que não foi afetado, não foi afetado Vila do Conde. É o esgoto de Vila dos Cabanos. Então, nós não queremos mais saber dessa lenga-lenga. Queremos uma solução hoje para o nosso povo. Porque o nosso povo já está cansado de ir para a rua. E eu fiz, prometo, e não fui até o final. Também sobre essa questão de Vila do Conde e outras comunidades relacionadas ao cartão de alimentação desse valor emergencial. Para esclarecer, em um momento foi definido que a bacia do Murucupi iria ser a que iria receber esses cartões emergenciais pelo momento inicial. Isso não exclui as outras comunidades de recebimento posterior, porque os termos de referência relacionados aos estudos do impacto ambiental estão sendo realizados, vão ser realizados. Então, reafirmando até o que foi perguntado anteriormente, temos duas situações. Uma relacionada ao cartão de alimentação desses valores emergenciais e outra relacionada ao futuro cartão de alimentação de quem for impactado. Não há exclusão inicial, foi uma opção para que fosse feito o recebimento de maneira emergencial daqueles localizados na bacia do Murucupi. Por que essa opção? Como eu expliquei, não é uma escolha do Ministério Público. Ah, eu não gosto de Vila do Conde e eu quero que só o Murucupi receba. Evidente que não. Evidente que não foi isso. Essa opção foi o seguinte, a gente estava numa negociação com a ilha, aí ele falou, olha, nós não queremos dar cartão para ninguém, emergencial para ninguém, porque a gente entende que precisa ser feita uma investigação ambiental. A gente sabia que essa investigação ia demorar. Como eu já expliquei para os senhores em outras audiências públicas, a gente precisou tentar pelo menos um pagamento emergencial para aqueles que estavam com a contaminação demonstrada pelo Instituto Evandro Chagas, o Rio Murucupi.
O Imurucupi tinha um relatório mais aprofundado já naquele momento, com demonstração da contaminação. A gente falou, podemos então, pelo menos, a bacia do Imurucupi, que já tem esse relatório, fazer os pagamentos emergenciais e deixar a discussão para toda a cidade de Barcarena, Laetetuba, para as auditorias, e a Hidro, assim ela aceitou, tudo bem, vamos pagar no máximo 65 milhões para isso. A outra opção, a gente tinha duas opções, ou era isso, aceitar o pagamento para a bacia do Imurucupi, ou era não ter pagamento emergencial nenhum, e a gente ter que pedir judicialmente o pagamento, e certamente estaríamos até hoje ainda buscando uma discussão judicial, sentença, apelação, até que a Hidro fosse condenada em último grau a pagar essas pessoas. Então, quando as pessoas dizem que a gente tomou a decisão errada, então a impressão que eu tenho é que talvez as pessoas preferiam que não fosse pago cartão nenhum, porque era a única decisão que a gente tinha. Ou pagava para a bacia do Imurucupi ou não pagava para ninguém. Tá? Era a situação que a gente chegou na negociação. Isso foi posto de maneira muito clara. Né? Eu não tenho como obrigar a Hidro a assinar o acordo. Eu posso entrar com ação. Se ela não assinar, eu prometo uma ação. Só que essa ação demora anos e anos. Então, a gente não deixou, a gente não perdeu nada. A gente ganhou o pagamento imediato por cumprir, sem necessidade de ação judicial, e continuamos com a discussão sobre os demais bairros. Tá? Os demais bairros acabaram entrando por esse critério de bacia do Imurucupi baseado na contaminação do primeiro relatório do Evandro Chagas, nota técnica número 1, relatório número 3. Tá? E foram revelados também vazamentos no Rio Pará, é verdade. Só que a verificação e identificação da contaminação do Imurucupi estava muito mais detalhada e precisa por causa da diluição do Rio Pará, de forma que a Hidro falou, bom, aqui no Imurucupi eu aceito pagar. Eles devem ter avaliado que a chance era menor de ganhar na justiça, aceitaram pagar um adiantamento. Tá? Terminando esse processo, quem tiver impacto verificado vai receber cartão de alimentação. Mas não é nunca a opção do Ministério Público deixar ninguém de fora. Nunca a gente faz isso porque quer. A gente faz isso porque é a opção que a gente tem no momento. A gente tem que tomar decisões, e as decisões sempre vão deixar alguém insatisfeito, sempre, não vai ter jeito. João Batista da Costa Tavares. Bom dia, bom dia a todos, especialmente. Eu também quero falar mesmo, tá? Aí no meu Ministério Público, na nossa professoria, e o que eu quero dizer, o que me trouxe aqui de fato, né? Eu represento uma comunidade que tem quase 8 mil moradores, 7 mil e alguma coisa, né? E essa questão que pressiona cada líder de cada comunidade é justamente a cobrança, especialmente com relação aos cartões. O que acontece? A minha comunidade, por exemplo, ela tem quase 8 mil moradores, tem pouco mais de 2 mil que receberam esses cartões. Okay? E aí, o próprio Ministério Público diz que essa área foi impactada. E aí a gente sabe que nas reuniões, né, na confirmação do TAC, né, e o próprio Ministério Público, em conjunto com essa comissão, ela determinou que essas áreas impactadas fossem atendidas. Neste primeiro momento, por esses cartões emergenciais. Né? Só que, em função de uma empresa que foi contratada, que fez um trabalho muito mal feito, né, deixou muita gente de fora. E aí nós temos situações gritantes na comunidade. Por exemplo, morador que nasceu e se criou lá dentro, que o próprio Ministério Público reconhece que ele foi impactado, mas que ele não teve acesso a esse cartão por conta de um cadastro mal feito. Né? Enquanto isso, muitos outros que não tinham esse direito, porque eles chegaram recentemente, né, não têm nem endereço, né, eles tiveram acesso a isso. Então, o que é que a comunidade, as comunidades pressionam essas lideranças? Né? Que essa resposta venha.
esse grupo que estava em análise já está aí seguindo alguns meses, de fato, quando é que vai acontecer? Então, são essas perguntas que a comunidade nos pressiona. E aí, vocês que representam nós, eu não tinha que dizer, eu não quero muito falar, porque o TAC diz, com relação a essa data, vai acontecer? Quando vai acontecer? Né? E esses reparos, essas pessoas que nasceram de perto dessa comunidade, que o próprio Ministério Público identificou impactado, por que estão recebendo? Né? Por conta de um trabalho não feito, né? Da empresa que fez o cadastro não feito, e acabou beneficiando outros que não tinham direito de fato. Né? Então, essa é a grande pergunta que a gente vem fazer para responder para a comunidade. Né? E aí, lógico que a gente pede que a mesa aí possa nos dar essa resposta. No começo da fala do doutor, ele falou alguma coisa sobre isso, já nos contemplou, sim, algumas respostas. Mas a gente precisa levar essa resposta para a nossa comunidade. Muito obrigado. Petrônia. A gente está chamando de dois em dois e depois responde as duas perguntas para ficar mais dinâmico. Pode ir lá, seu Petrônia. Bom dia a todos e a todas. Bom dia, mesa. Eu quero iniciar a minha falação dizendo o seguinte: houve uma falha muito grande os ministérios, quando fizeram o fechamento do TAC sem fazer a consulta com as comunidades, a população que foi atingida. Nós participamos do processo e quando chegou na hora de fechar, as comunidades não foram ouvidas. Ali começou o erro. Eu tenho que entender que a região de Vila do Conde, essas comunidades ali, elas recebam, né, os benefícios está continuando o TAC e, em primeiro lugar, passado para o pessoal da região do Murucupi. Por quê? Porque, por exemplo, a comunidade para Major Peteca está encostada, está vazia praticamente. Ele recebe, além de receber isso pelo rio que vem, o rio Pará, está lá o Pramajorzinho que consta do TAC, inclusive. O Pramajorzinho está lá. É atingido, essa família foi atingida. Nós precisamos verificar isso, porque se tiver que fazer um aditivo, é necessário que se faça esse aditivo. A empresa, a Norte, a Hidro, eles têm que ter consenso de entender o que eles têm praticado aqui de errado. Né? Eu sei que receberam uma herança maldita, trabalho de retorno, mas não tem culpa. A população não tem culpa disso. É preciso que o Ministério tome pé. Por exemplo, o doutor Negrini falou aí que ainda está em processo de licenciamento a Secretaria de Meio Ambiente, ainda está com relação à bacia do DS-2. Vejam bem, houve desmatamento, nós sabemos onde está colocada as madeiras que foram tiradas ali. É preciso verificar isso. Pode ser que essa madeira sirva para beneficiar essa comunidade, se for saída. Nós fomos atingindo 3 nascentes de rio aí, com DRS-2, a nascente do Rio São Francisco, a nascente do Muruçá e Água Verde. Então é preciso fazer uma averiguação melhor e cobrar da Secretaria de Meio Ambiente essa questão. Porque é muito sério o que aconteceu, além da questão agrária, né, que precisa ser verificado com muita precisão. Então, a gente está querendo reivindicar realmente a região da Vila do Conde, a região do Conde, porque é necessário que esse povo receba esse dica de atenção e os demais benefícios. Muito obrigado. Para frente. Bem, com relação ao DRS-2, que o licenciamento ambiental ainda está sendo executado pela SEMAS, para além disso, como a gente informou, um dos pontos relacionados ao acordo que a gente fez recentemente era sobre a necessidade de serem realizadas as audiências públicas, as consultas com a comunidade,
para que elas demonstrem, para que elas falem sobre os impactos que sofreram toda a instalação do DRS2, quais os impactos que ainda estão sendo ocasionados, justamente para que com essas consultas possa ser feita uma análise para as compensações que são devidas em razão da instalação do DRS2. Porque essas consultas que deveriam ter sido feitas há 10 anos atrás, mais ou menos, quando o DRS2 foi instalado, não foi realizado. Então, colocamos isso como uma das condicionantes do acordo para que justamente seja a oportunidade de corrigir esse erro de não ter sido feita essa consulta lá atrás, mas que agora a comunidade possa falar e que possa ser feita essa compensação diante dos danos que foram e estão sendo ainda ocasionados pelo DRS2. Então, essa oportunidade, ela vai ser feita, infelizmente, 10 anos depois, mas em razão justamente desse acordo que a gente fez recentemente. Então, para além do licenciamento ambiental que ainda está sendo feito pela CEMAS, vai haver essa oportunidade por obrigação imposta para a empresa diante do acordo que foi feito com o Ministério Público Federal. Com relação à questão de Vila do Conde, mais uma vez a gente reafirma que a questão dos cupons, dos cartões de alimentações emergenciais terem sido conferidos para a bacia do grupo, como o Ricardo explicou agora mesmo, não exclui de maneira alguma a possibilidade de depois todas as comunidades que foram impactadas e que isso seja identificado no estudo ambiental, na auditoria ambiental, recebam. Tá? Então, não há exclusão, não há prejuízo para que depois isso possa ser identificado. Isso é uma opção, como o Ricardo explicou, de emergencialmente já se conferir diante do laudo que já havia para a bacia do Urucupi, produzida pelo Instituto Evandro Chagas, de recebimento desse valor emergencial. Com relação à questão do atendimento justamente desses cartões pela empresa Praxis, né, foram feitas diversas reclamações sobre atendimento. Desde a audiência anterior, a gente identificou e fez cobrança junto à empresa, não apenas Hidronorte, mas da empresa Praxis, para esse acompanhamento, esse cadastramento, tanto na primeira etapa quanto na segunda etapa. Nessa segunda etapa, além dos pontos fixos, que foram daquelas pessoas que foram visitadas, né, nas suas residências, nós exigimos a instalação do ponto móvel, justamente para garantir que aquelas pessoas que não receberam a visita na sua casa pudessem questionar, apresentar a documentação, que agora a gente está em fase de cobrança, de verificação desses interesses do ponto móvel. Então, foi complicado porque foi um universo de muitas pessoas durante um período de tempo, aí de mais ou menos um ano de recebimento desses valores. Ainda estamos em fase de verificação, acredito que será em janeiro para serem feitas as visitas nos interesses do pessoal que se cadastra no ponto móvel, porque o pessoal do ponto fixo já está recebendo. Qualquer tipo de problema relacionado ao atendimento foi colocado à disposição com um atendimento de 0800. Inclusive hoje, quando nós estávamos chegando aqui, uma senhora me procurou para informar que o 0800 estava com problema, não estava funcionando. Imediatamente, antes mesmo de começar a audiência, a gente já acionou a empresa Praxis para identificar o problema desse 0800. Então, situações pontuais devem ser identificadas para que a gente possa, de fato, corrigir, interpelar de alguma forma, para a gente procurar uma solução mais ágil, mais rápida. Todas as observações que foram feitas na audiência anterior, nós tentamos absorver para que fosse feito o levantamento. A gente fez uma audiência antes da segunda etapa, então já foi uma preocupação tentar atender todas as reclamações que foram feitas. Denúncias relacionadas a quem indevidamente se cadastrou para receber cartão alimentação também devem ser encaminhadas. Como o Ricardo falou, e a gente tem batido isso desde as outras audiências, é um valor de 65 milhões. Quanto mais pessoas se apresentarem como possíveis de receber esse cartão, menor o valor disponível para todo mundo. Então, se a gente tiver gente apresentando de maneira fraudulenta requerimentos, isso prejudica quem tem direito legítimo de receber esse cartão. Então, qualquer tipo de denúncia deve ser apresentado, inclusive nós acionamos a polícia para que fossem feitas as investigações relacionadas a alguns casos que foram trazidos ao Ministério Público. Então, se souber de alguma coisa, vocês devem trazer essa informação, porque são muitas pessoas, é um universo muito grande de cartões.
E essa verificação, mesmo indo no endereço, mesmo checando todos os dados, pode ser fraudada, pode acontecer algum tipo de problema. Então, se não for trazido esse dado, nós não vamos ter como identificar. Flávio Magno de Santos. Bom dia, agradeço a oportunidade e dou seguimento na ideia de que quanto mais informações nós tivermos, melhor o nosso entendimento. Por exemplo, a Hidros, ela é uma empresa, pergunto para vocês, brasileira ou estrangeira? O capital, ele gira em torno do Brasil ou sai daqui para o exterior? Lógico e evidente. E quem recebe esse direito de permanência aqui no nosso bairro? São os órgãos públicos. Então eu pergunto para vocês, que benefício essa empresa, ela diretamente ou indiretamente beneficia vocês? Então, a partir desse entendimento, o que nós temos que ter na ideia formatíssima, é que independente do movimento dessa empresa, ela polui. Porque veja bem, se eu taco fogo e um pedacinho de mato e ele passa mais de uma hora, estou de frente para casa de uma senhora que tem filho recém-nascido ou doente, a tendência ele é adoecer. Que dirá uma empresa que de manhã ela começa a sua fuligem com uma proporção desse tamaninho. E a partir das 18 horas, ela começa com essa proporção desse tamanho, todo bendito santo dia, durante quantos anos mesmo que ela está implantada aqui? E aí eu pergunto para vocês, se o órgão que for concebido para correr atrás desses benefícios, para trazer diretamente para vocês, eu pergunto para vocês, até agora chegou? E nem vai. Adivinha por quê? Porque o órgão público, ele é o arrecadador disso. E se nós fizermos melhoria no nosso espaço, desculpa, meus queridos, mas não parte de qualquer tipo de órgão público, parte de mim. Duplica, quadruplica, milhãofica, ela automaticamente ganha autonomia. Então, o que eu peço para vocês, vamos reformular a nossa ideia relacionada a empresas que estão aqui, estrangeiras, tirando o nosso minério, não dando satisfação. Nós temos que pedir a satisfação diretamente e dessa medida. Se um órgão se proporciona a dar esse tipo de informação, ou a comunidade. Gente, é um tempo igual para todo mundo. Mas nós estamos aqui para ouvir as perguntas que nós...
conseguir esse fundo para o microfone, são passados por escrito, e a gente está seguindo esse tempo para todo mundo, para a gente poder levar até um horário razoável essa audiência. Então a gente pede a compreensão de todos. Sempre foi assim nas outras audiências, e a gente vai tentar ouvir as perguntas o melhor possível, garantindo espaço para todos, para que todos consigam perguntar. Ainda tem bastante gente inscrita. Sheila Regina. Se começar a haver tumulto, agressão, como houve lá no Ministério Público, ofensa pessoal, aí não tem sentido a gente ficar aqui em audiência ouvindo agressões. A gente está aqui para um processo de diálogo, para ouvir sugestões. O Paulo Feitosa disse que está protocolando uma sugestão de mudança de TAC excelente. Quantos fizeram isso nesse tempo todo? Criticar é muito fácil.
dizer que a gente não está fazendo nada é muito fácil. Eu quero ver sugerir alguma coisa concreta. Então, como é que você vai, no meu lugar, tomar outra decisão? Não vai. Não vai, porque aqui fazer palanque eleitoral é fácil. Fazer palanque, criticar o Ministério Público, dizer que está tudo errado e que não estamos fazendo nada, sem conhecer o nosso dia a dia, sem conhecer que a doutora Érica está aqui, ficou um tempo sozinha em Barcarena, com todos os problemas de Barcarena, juro, caso, todos os tipos de direito de família, tudo, né? A gente faz em Belém, a gente pega Belém e toda uma região imensa, 50 e poucos municípios, não é só Barcarena que eu cuido, não. Eu cuido de mais de 50 municípios, a Natália também. A gente está trabalhando no final de semana para poder chegar aqui e ter um andamento, tá? Analisa o documento, a gente faz o melhor que a gente pode. Nem sempre a gente consegue fazer as coisas. Agora, se vem aqui para ter tumulto, para ficar tendo ofensa, crítica, reclamação, aí eu não sei se a gente atinge o objetivo da audiência pública. A audiência pública é para ouvir propostas concretas e construtivas, e não gritaria e palanque eleitoral, tá? Porque a gente sabe que tem eleição chegando, a gente não está aqui para dar palanque para candidato. É, eu vou permitir que a gente aumente para 2 minutos e meio a fala das pessoas, considerando que a gente já abriu uma exceção. Ah, já está incrível, para 3 e meio, quer dizer, a gente nunca deu tanto tempo. 3 minutos e meio, quem já veio em outras audiências, a gente dava 2. Estamos dando 3 minutos e meio, vai dizer que não pode falar. Uma pessoa que fala demais impede muitas outras de falarem, tá? Então a gente tem que abrir espaço para todos. Aí a gente tem que também ter um tempo razoável de audiência, tá? Então nós entendemos a dificuldade de vocês, entendemos que a gente nem sempre consegue estar aqui, é verdade, mas a gente também não consegue fazer milagre. A gente faz o que a gente pode com a capacidade que a gente tem, do trabalho que a gente tem, tá? Então nós vamos aumentar mais 30 segundos então esse tempo, vamos permitir mais 30 segundos de fala e vamos pedir a serenidade de todos, a compreensão. Se querem criticar, não tem problema nenhum, podem criticar, mas que sejam evitadas ofensas pessoais e, como soubemos que já ocorreu, acusações caluniosas, esse tipo de insinuação que beira o cometimento até de alguma infração, de algo mais grave. A gente não está aqui para ficar batendo boca e discutindo, para ouvir, a gente quer propostas e quer ajudar, tá? Então vamos dar mais 30 segundos e depois a gente prossegue com 3 minutos e meio para as pessoas restantes. Oi! Pois é, ele falou que falar é fácil, né? Mas e sentir, que nós estamos sentindo lá no Conde lá, doença, falta de ar, os filhos todos poluídos, a cidade daquele jeito porque vai sair, e não sai, não vem nada, né? E sem solução lá tá, porque a gente vem aqui esperando uma coisa e não é. A estrada lá daquele jeito lá, assinaram, não sei nem como foi que ficou, tá lá, jogaram só aquele aterro. Na poluição, eu acho que o pior é sentir nossos filhos esquecendo, criancinhas esquecendo, vão para a escola, o caderno fica, porque esqueceram do caderno, vai para o médico, não tem laudo, porque ele sabe que aqui, e já sabe o que é, mas então, resumindo, eu clamo a Deus, Deus é a nossa justiça, Deus é a minha justiça. Deus existe, Ele é o mesmo de ontem, o mesmo de ontem, o Deus das tuas mãos, Senhor. O Senhor vai mostrar quem é Ele. Quem é Ele nesse lugar. É isso, obrigada. Carlos Nós. Bom dia a todos, bom dia à mesa, Natália, Dr. Negrini e Érica. Nós, aqui no município de Barcarena, não é de hoje que as comunidades tradicionais já vêm sofrendo, há muito tempo, desde o começo da, da,
da implantação do complexo industrial de Barcarena. Nós, eu falo comunidade tradicional, igual como Urajuba, Tamar, Laranjal, Conde e outras comunidades mais, né? E são várias, se eu citar todas, eu vou perder meu tempo, tá? Então, me desculpe. Então, nós temos sofrido há muito tempo. Como o Evandro Chagas comprovou que o Rio Tauá foi poluído pela TS2, que foi, que nós chamamos, nós fomos, batemos foto, tudo mais, e a doutora Eliana, na época, veio e comprovou também, e abriu todo esse processo, né? E eu me deparo com Negrini e Natália assinando junto com os advogados esse acordo de liberação. Liberação para, vamos dizer, como o Negrini falou, tete. Negrini, que tete é esse, Negrini? Que vários, desculpe, irmã, que vários caçamba de rejeitos estão sendo jogados lá. Que tete é esse? Esse tete só vai acabar, Negrini, quando a DS2 encher. É esse que é o tete da hidro? Uma bacia que já... Aquela chuva que não tinha pouca lama, já deu aquele vazamento. E a DS2, Negrini, para quem conhece, filho do Tauá, como nós somos, tá? A DS2, ela está toda ilegal, dentro de uma reserva ecológica, em cima de várias nascentes, rio Mucucu, rio Tauá, rio São Francisco e várias nascentes. Se as nossas nascentes são protegidas por lei, Negrinho, aonde é que a gente vai então se uma empresa norueguesa dessa vem para cá e polui todo o nosso lençol? Aonde nós vamos chegar, Negrinho? Negrinho, eu fiquei surpreso, até falei com o doutor Felipe a tua assinatura, né, nesse documento, sem consultar as nossas comunidades. Fiquei surpreso, né? Enquanto eu vejo a bacia hidrográfica do rio Murucupi e só várias comunidades, e as comunidades que foram impactadas, tá certo, Natália, você falou, né? Não vai abrir procedência, quando é que vai abrir? O valor vai diminuir? O gerente, o dono, um dos maiores empresários ou acionistas da hidro, ele veio e disse: teve vazamento, poluiu. A palavra dele está indo jogar. Não é preciso de técnico, porque o técnico já falou para ele que foi poluído, o engenheiro falou que poluiu mesmo, né? O rio Pará foi poluído? Arrozal foi poluído? Foi também. O rio Murucupi desemboca do rio Tauá. Todo mundo sabe disso, quem é filho de Barcarena sabe, né? O rio Pará está aqui. Onde? Hoje eu vou aceitar logo para justamente pegar o que eles estão dando, mas aí a gente pegou de bola, 60 e poucos milhões de bola. Pelo tamanho do impacto, Negrini. O impacto foi grande. O impacto foi grande, Negrini. Não foi um impactozinho, depois terminou. Ainda tenho. Aí o impacto foi grande, Negrini. Então, não foi só a bacia do rio Murucupi, rio São Francisco, rio Mucuruçá. Quem sabe aonde vai o rio Mucuruçá? Vai muito longe, Negrini. Então, não é só Ponte que está aqui perto, não. Também as pessoas que moram lá na CDI também foram impactadas, porque existe, sabe o quê? O rio Paturi, que é banhado pelo rio São Francisco. Muito obrigado. É isso aí. Mas tem que rever essa situação. Nós estamos fazendo um abaixo-assinado, que é para justamente levar até o Ministério Público, que é para sugerir outras ideias sobre o TAC. Aí essa... O TAC, viu, Negrini? Eu agradeço qualquer sugestão que venha para o TAC, é bem-vinda. Essa questão da poluição, 65 milhões são insuficientes. Na verdade, eu não me canso de repetir, já expliquei diversas vezes. Eu acredito que uma grande maioria das pessoas já entendeu. Mas, como a gente vê que ainda tem gente fazendo confusão, eu vou retomar. 65 milhões são emergenciais, tá? Imediatos. Não existe limite de valor para as pessoas que tiveram impacto demonstrado.
E essa questão de dizer, não, todo mundo sabe que ele está contaminado. Se eu chegar para o juiz e disser, excelência, todo mundo sabe que está contaminado, me pague aí, mande a empresa pagar 200 milhões, eu acho que o juiz não vai conceder. Vocês concordam? Se eu argumentar com o juiz, todo mundo sabe, vocês acham que o juiz vai dar? Não. O que ele vai querer? Estudos demonstrando o impacto. Não é verdade que a hidro assume a poluição. Não é verdade. Não é verdade. Basta ler o que eles dizem. Eles dizem que assumem os vazamentos feitos no Rio Pará, mas eles dizem que esses vazamentos não geraram contaminação. Eu não acredito neles, obviamente. Mas, se eles estivessem falando a mesma coisa que eu, aí sim, não teria necessidade de estudo nenhum. Mas eles não estão falando a mesma coisa que eu estou dizendo, que houve vazamento e contaminação. Eles estão dizendo que houve vazamento sem contaminação, porque era só a água da chuva. É o que eles dizem. Então, o que eu preciso? O que eu preciso para convencer o juiz? Estudos. Tá? Eu não tenho como conseguir pagamento sem os estudos. É inevitável, inevitável. Ah, mas é muito burocrático. Então tá, então diga para o juiz que você não fez estudo nenhum, porque é muito burocrático. E vamos ver se o juiz concede um centavo em favor de alguém. Não vai conceder, não existe isso. Tá? A gente está tratando de regras, processo. Não tem como. A gente tem que apresentar provas. Essas provas estão em andamento. Infelizmente, a gente gostaria que fosse muito mais rápido, mas não é, infelizmente. Né? Mas existe todo um procedimento para a gente conseguir contratar a empresa, fazer os levantamentos, e a gente tem a expectativa de que no final esses levantamentos sejam positivos e demonstrem o impacto, pelo menos, de uma parte dessas áreas, e essas pessoas vão receber um valor de um salário mínimo por 12 meses, como eu já disse aqui diversas vezes, tá? Sem limite de 65 milhões. Isso tinha. Enfim, em relação ao acordo do DRS2, eu expliquei durante. Expliquei diversas vezes já. Por que que fizemos o acordo? Eles estão despejando resíduos no DRS2. É isso que é o comissionamento. O comissionamento é o preenchimento das chavetas em todo o entorno do DRS2 para ver se elas aguentam a pressão sem nenhuma instabilidade das barragens. Eles precisam fazer esse teste. Aí, uma vez que eles tenham um teste, é assim, é descarregando o resíduo mesmo. Eles vão ter que descarregar, só que de forma controlada e dividida com o DRS1. É muito melhor do que eles estivessem fazendo apenas a utilização do DRS1, que já está no limite. Se alguém passou por lá e viu o DRS como está, consegue ver que ele já está no limite dele. Né? Então, a gente manter só o DRS funcionando seria, repito, uma falta de responsabilidade com a segurança das pessoas. Mas é claro que estamos sempre sujeitos a críticas e sugestões. Henrique Nery Carvalho. Bom dia a todos. Quero saudar aí a equipe da Força Tarefa. O doutor Negrini falou a respeito do documento que o companheiro Paulo Feitosa citou aqui, que será protocolado. Então, todas as lideranças das comunidades que estão fora dos benefícios assinaram esse documento. Então, isso será a prova da nossa indignação com relação a tudo que vem ocorrendo. No último ativismo que nós fizemos, nós estivemos no gabinete da doutora Érica e ela procurou saber qual era o motivo do nosso protesto. E uma das reivindicações do povo era exatamente esse bendito cartão alimentação.
E ela nos colocou àquela altura que nesta audiência pública nós teríamos uma resposta para o caso no qual a gente estava reivindicando. E esse povo aqui, doutor, veio na esperança de hoje sair com uma resposta definitiva. Mas, infelizmente, mais uma vez o povo foi crucificado de uma audiência pública. Né? Então, assim, gente, veja só como é o acaso do destino. Vocês sabem que a Hidro, ela comemorou o lucro de bilhões de dólares devido ao recorde de produção da sua mineradora, não é? Enquanto ela comemora milhões, nós estamos aqui pedindo para ser inserido em um benefício mínimo que é esse tal cartão alimentação, né? E o que, que a gente ouve aqui? Ah, ainda vai ser feita uma investigação. Né? Nós estamos colados, nós vivemos colado a bacia da Hidro, não é? No entanto, comunidades não têm nada contra quem já recebeu e quem está recebendo. Mas comunidades com uma distância de 15 a 20 quilômetros já recebeu. E nós que estamos bem vizinhos, bem colados, ainda vai ser necessário uma investigação. Tenha certa paciência, né, gente? Mas é assim, estamos brigando por um emergencial, que vai fazer 2 anos. 2 anos esse pedido emergencial, né? Se é que pode ser chamado de emergencial. Mas assim, eu quero colocar também uma observação com relação à liberação para uso da bacia DSR2, né? Que o próprio Ministério Público admite que houve, né? Houve um crime com relação a ela não ter feito a consulta popular, ou seja, foi construída irregularmente. Não é isso? Se ela foi construída irregular, então que feche definitivamente essa bacia. Para nós, tanto faz. É mais lucro para eles, para nós não é prejuízo, porque nós só ficamos com a mazela, doutor. Nós só ficamos com a mazela. Né? Enquanto a Hidro fica milionária, nós estamos aqui pedindo. Nós estamos aqui implorando por uma coisa que é de nosso direito. Nós não estamos pedindo nada aqui, de favor, nós queremos que o nosso direito seja respeitado. Só isso. Muito obrigado. Bom dia a todos, todas. Bom dia, mesa. Eu quero dirigir a palavra ao companheiro da mesa. Eu vou pedir para Deus te abençoar, porque eu sei que a luta não é fácil. E para Deus te abençoar, que você tenha condição de administrar esse trabalho e com que as comunidades que não foram contempladas no cartão sejam contempladas com esse benefício também. E só Deus pode tocar em você e nas outras autoridades da empresa. Porque só Deus comanda o coração do homem. Só Deus faz justiça. O homem não faz justiça e não tem poder para nada, se não vir de Deus. Deus faz justiça. E Ele vai fazer. Em nome de Jesus Cristo, porque eu creio em Deus. E eu confio em Deus. Segundo lugar, eu peço em nome de Jesus Cristo que seja mudado os locais de audiência pública e não seja neste local aqui. Primeiro, o povo levanta cedo porque aqui tem um limite de pessoas. Depois ele vem para cá, fica nessa fila aqui imensa, até o determinado momento para que seja abrido o portão para que o povo entre. Na minha comunidade tive gente que acordou antes das 3 horas da madrugada para vir aqui por causa desse bendito limite. Aqui, este local aqui é servido para pregar a palavra de salvação, palavra de cura de vida. Isto é um respeito com a palavra do Senhor neste local. Queremos um outro local para audiência pública, onde o povo seja respeitado, chegue e vá sentar aqui no local de salvação. Este local, mais uma vez eu digo, para pregar a palavra do Senhor e não para a audiência. Em segundo lugar, doutor, terceiro lugar, comunidade do bairro industrial, como Vila do Conde, como todo. Não adianta você mandar cavar poça, quem quiser mandar fazer poça, a fundura que mandar.
Só se tiver um excelente tratamento para que a água volte a prestar. Está todo poluído. A água do bairro industrial, quando ela vem, não presta nem para lavar roupa. Quando você toma banho, você sente mau cheiro no seu corpo, mau cheiro no seu cabelo. Pode você usar o melhor shampoo e o melhor sabão, você sente mau cheiro daquela água. E merece ser beneficiado também, doutor, com esse bendito cartão de alimentação. Porque o povo que sofre, a empresa ainda não sequer nos dá a mínima intenção e não contrata o nosso funcionário para ele. Somos discriminados, povo de Vila do Conde, como um todo, eu acho que praticamente o município, ela é discriminada por essa empresa aí. Nós queremos respeito, por isso que eu disse, quero que Deus te abençoe, para que o Senhor resolva, ajude a resolver essa situação. Só Deus, meu irmão, só Deus com você. Só Deus com esse povo. Porque o povo de Vila do Conde, eu falo, porque tem lá o irmão que está contaminado por essas empresas. Precisamos ser respeitados. Queremos atos e queremos ter direito no nosso benefício. E mais uma vez, que Deus te abençoe. Para ficar claro, nós fizemos uma análise de quais seriam os espaços que poderiam abrigar um número máximo de pessoas com conforto para que fosse feito com tranquilidade. Nós não tínhamos possibilidade de fazer nenhum espaço esse ano. Se nós não fizéssemos aqui hoje, provavelmente essa audiência só aconteceria no ano que vem, em janeiro. Então, em razão da necessidade de dialogar com a comunidade, foi feito mais uma vez nesse local, que foi a disponibilidade que aconteceu. É feito um pagamento, tá, para uso do local, seja em razão da energia elétrica, seja em razão dos equipamentos, para trazer o mínimo de conforto para a gente poder ficar aqui com tranquilidade conversar com vocês. Então, em razão da necessidade de conversar e pagando pelo espaço, isso não é concedido gratuitamente, inclusive o pagamento feito pela empresa, já que ela é responsável por estarmos aqui discutindo esse TAC. Ah, então, é feito e foi buscado para que a gente pudesse conversar ainda esse ano, senão só aconteceria ano que vem. Então, apenas um esclarecimento com relação ao espaço. Com relação à questão da água, para além do estudo sobre a ampliação da rede de abastecimento, há uma investigação em curso sobre a qualidade da água. Isso já está sendo feito, já estão sendo feitos estudos sobre essa qualidade da água. Então, não é um ponto ignorado pelo Ministério Público. É importante entender que essas investigações elas levam um tempo. Se nós optássemos por ter apenas entrado com uma ação para fazer o que a gente está discutindo aqui, não haveria avançado sequer qualquer ponto. Ações judiciais demoram muitos, muitos anos. Então, para poder ter maior celeridade, mesmo essa celeridade que vocês estão vendo não é a melhor do mundo, nós concordamos, a gente passa o tempo todo cobrando maior velocidade no andamento, mas essa é a nossa opção mais viável. Seria isso ou entrar com uma ação judicial, vocês teriam que protestar perante o judiciário, perante o juiz. Não sei se haveria recebimento de todos, se haveria maior velocidade na demanda, que todos aguardariam. Então, é a opção mais viável e eu acredito que seja mais interessante para todos. Né? Nós poderíamos ter um caminho mais fácil, para nós seria muito mais fácil também, simplesmente ajuizar a ação e jogar para que outro tentasse resolver. Na velocidade que já é tradicional, né, das demandas judiciais. Com relação à questão do cartão, nós já repetimos aqui mais uma vez que o cartão emergencial não exclui o cartão que vai ser posteriormente conferido àqueles que foram atingidos. Nós sabemos, nós, Ministério Público, sabemos que o dano aconteceu, que ele foi extenso, atingiu muitas pessoas. Mas é preciso ter esse dado concreto, estudado. Nós não podemos gerar uma conclusão. Nós estamos totalmente convencidos, mas não somos apenas nós que temos que nos convencer disso. Então, os estudos ambientais estão sendo realizados, estão andando. Para dar algum suspiro, um valor emergencial, a gente teve a questão dos cupons conferidos para a bacia do Urucupi, em razão das razões aqui já expostas essa forma. José Santos Silva.
Cambioca. Eu tocava a promotora. E a última audiência que eu tive aqui, a promotora grávida, não foi ninguém, viu, doutor Negrini? Você falou que foi boato, parece que falou. Não foi ninguém, não. Mas eu tenho que falar uma fé pública, que é a promotora de justiça agrária de Castanhal, que estive aqui nesse local, falando que era sobre o voo, sobre o local da bacia da Hidros, e ela pegou a filmagem vazando no Rio Pará, correto? Então não está dizendo que foi só a reta da bacia que foi poluída, não tem um nome dizendo sabe o que foi, correto? Mas eu estou falando, deixando bem claro, o cartão da Hidros, você colocou ali, nossa briga é porque é impacto ambiental, nós não estamos brigando no coletivo de famílias, nós estamos brigando no impacto em cada um, porque no caso eu estou doente, a minha mãe não está. Mas todos nós que tomamos no Rio, banho do Rio, Pará, no caso, Praia de Caripi, Vila do Conde, Beja, que pertence ainda, Rio Pará, todos estão sendo poluídos, todos estão sendo prejudicados. Eu, principalmente, estou doente, estou com a minha vida contada, tipo no relógio. Entendeu, doutor? Então, quero deixar bem claro aqui: vocês devem ser vigencial durante um ano, que era de ser de cartão de alimentação, só foi dar 7 meses. Nós queremos saber quando vai ser terminado, então. Não é para ter mais negócio de individual, é família no coletivo. É individual porque eu estou sendo prejudicado. Eu fiz o meu cadastro pela Praxe aqui embaixo. E o meu nome até hoje eu não vejo. E eu estou sendo prejudicado porque morto não fala. Morto não estou aqui com vida para falar. Questionar o objetivo nosso aqui no município de Macarena. Não é só Macarena, não. A Ilha do Norte, ela está trazendo problema também dentro do município do Buju. Lá passou com. O tubulação da Nath Minério afetando as quilombolas também lá. Não indenizando o valor de 10 a 15 mil. O senhor está sabendo disso, procurador? O senhor não está sabendo? Eu já estive no município do Juju, a prefeita vai com fogo no soco a peneira, o sindicato vai na situação. Eu não estou aqui para fogo no soco a peneira, estou aqui para falar o que a empresa está trazendo para o povo paraense. Porque eu estou sendo prejudicado, todo o povo paraense para mim. Eu já me deitava também. Respeitado, porque a promotora está aqui na fiscal da lei, ela não está aqui para fazer lei, entendeu? Ela está aqui para fiscalizar a lei do nosso município, porque a empresa Rede Zero Norte, ela tem voz na frente para aplicar multas em cima da empresa. Ouviu, promotor? Vocês estão para fazer isso? Vocês estão aqui para fiscalizar, entendeu? O laudo está tudo aí, vocês têm o laudo, provas e provas. Eu acho que a gente vai querer que a promotora venha fazer outro laudo, pelo amor de Deus, a promotora para excelência. Tem fé pública, porque ela não tem, né? Enquanto eu não estiver formado. Muito obrigado. Só para. Só a respeito dessa questão do vazamento, como eu disse, houve vazamento, não tem dúvida. O doutor Helene viu, os peritos do Ministério Público viram, eu vi, o presidente da empresa confirmou. Houve vazamento, não tem dúvida disso. A questão é. Se esse vazamento gerou consequências ambientais. Eu concordo com você, gerou consequências. A empresa disse que não. E nós não temos até hoje um laudo conclusivo mostrando as consequências ambientais, mostrando os efeitos daquele vazamento de fevereiro de 2018. Nós temos inúmeros laudos, estudos mostrando contaminação da água de Macarena. Mas não a contaminação de fevereiro. Eu vou sempre relembrar que o TAC que a gente fez, tudo isso que a gente está falando aqui, se refere aos fatos ocorridos em fevereiro de 2018. Nós sabemos que o problema não começou nesse momento. Houve outros problemas antes. Houve outros vazamentos, houve outros acidentes. Teve rompimento de barragem, teve chuva de fuligem, teve uma série de problemas. Esses problemas são tratados em outros processos, a maioria deles na Justiça Estadual, no Ministério Público Estadual. A gente está falando aqui de vazamentos ocorridos em fevereiro de 2018, nos rios do Tupi e Rio Pará. Tá? E em relação a esse vazamento de fevereiro no Rio Pará, nós precisamos dessas auditorias de impacto ambiental. Nós não temos ainda esses resultados, tá? Nós não temos essas informações que seja suficiente para uma condenação da Hidro. A gente precisa que isso seja feito e que seja feito pago pela Hidro, claro. Não é o Ministério Público que vai gastar dinheiro público fazendo um estudo
para ver a poluição que não foi a gente que causou. A empresa tem que gastar o dinheiro dela para isso. Só que tem que contratar uma empresa, tem que fazer um termo de referência, tem todo o procedimento. Não tem como a gente, de uma hora para outra. Pessoal, vou pedir um pouquinho de silêncio. Não tem como a gente, de uma hora para outra, conseguir demonstrar para o juiz o impacto ambiental. Isso tem, é um estudo difícil de fazer, que tem que ser feito. E vai ser feito. Agora, a gente já tem indícios, tem imagens, tem informações, tudo isso vai ser levado em consideração também. Só vai ser levado como foi levado, para ter já pessoas recebendo umas cartões, eles são em razão justamente desses indícios. E o promotor, o procurador, é formado em um direito. Nós não somos engenheiros ambientais, engenheiros sanitaristas, e é necessidade desses profissionais para poder efetivar esse estudo. E só para responder a questão dos 12 meses que você mencionou, mais uma vez isso foi perguntado no início da audiência. Temos duas cláusulas no TAC, uma relacionada ao cupom de 12 meses após as auditorias ambientais e outra que não impõe tempo mínimo nem máximo relacionado aos cupons no valor emergencial. É diferente. A questão da medida possível? Não, o Ministério Público, a força-tarefa, como o Ricardo falou no início da audiência, ela foi fracionada. A força-tarefa segue com o Ministério Público Federal, com a participação do Ministério Público Estadual nas demandas que são estaduais. Então, matéria estadual tem que ser acionada junto a ela. Com relação à questão fundiária, nós temos a promotora agrária, que cuida disso, e ela também não compõe a força-tarefa. Tá? Aqui é o Ministério Público Federal que está totalmente com a força-tarefa do caso aí, então as outras demandas podem ser. Não teve comprovação para indicar, como o Ricardo falou. Houve um laudo do Instituto Evandro Chagas relacionado à bacia do Urucubi. Tá? Essa bacia, em razão dessa argumentação, foi feito um acordo, não é gerencializado, um acordo com a empresa para que ela antecipasse um valor emergencial que não prejudica esse valor posteriormente que vai ser passado após as auditorias ambientais. O Ministério Público Estadual saiu para matérias relacionadas à questão estadual, eles não compõem a força-tarefa, eles apenas vão acompanhar. A questão fundiária, mais uma vez eu falo, ela está totalmente ressalvada, nós não temos atribuição sequer para fazer um acordo que vá afetar a questão fundiária, de reserva legal, isso é matéria estadual. Não há nossa atribuição. Então não tem nem como a gente assinar um acordo, por exemplo, que vá debater ou prejudicar a questão fundiária, porque isso é competência da promotoria agrária do Ministério Público Estadual. Então, por isso que não procede essa questão do DRS, do acordo que foi feito, ele afetar essa questão fundiária, porque a gente não tem atribuição. Liduína, é isso, Liduína de Almeida. Bom dia a todos, bom dia à mesa. Ou então outra empresa, outra associação para juntarem para poder ver o erro.
que veio isso aí. Lembra? Quem veio isso aí era eles. É público. É, deve estar errado. Isso não é de hoje, isso já está com bem tempo. Quase 40 anos, nós sofrendo, tá? Quase 40 anos. Só agora, porque tá a desculpa, porque não foi, porque tem, tem tempo. É assim. Mas, gente, é para ver isso, não é? Nós, né? Nós somos bem público. Então, são vários
núcleos dentro do CARP que são justamente para gerar participação, transparência, informação para que a comunidade possa entender todas as etapas e possa se atingir. Tá? Com relação à questão da água, o ponto ainda está em aberto. Por quê? Está faltando um orçamento por parte da companhia, Água São Francisco, bem como alguns estudos relacionados à qualidade da água. E um ponto que é importante a gente destacar, há uma ação judicial proposta há mais ou menos 10 anos atrás, questionando não só a Hidro, mas todas as empresas do complexo industrial da região de Macarena, que vai afetar não só Macarena, obviamente, mas os municípios ao redor, questionando a poluição das águas dessa região. Essa ação de 10 anos atrás é deixar em tramitação, que é justamente para demonstrar para vocês que a tramitação judicial ela demora muito mais do que a gente vai passar um acordo. Tá? Então a questão da água não tem mais um destaque, mas já está agradecida a tramitação judicial que já foi proposta há mais ou menos 10 anos atrás pelo Ministério Público Federal e o Ministério Público Estadual conjuntamente. Tá? Antônio da Silva. Bom dia a todos. Nome da mesa da doutora que já se foi, né, doutora Érica, mas estou aqui para agradecer a Deus. O povo já foi todo embora, por devido já está a hora de refeição, não é verdade? Eu me sinto triste. Porque o nosso Rio Pará, como o nosso colega ali, Carlos, falou, que tudo foi afetado. O nosso Rio Mucuruçá, nós não temos água para tomar. O povo não tem onde tomar banho, não está dando muita coceira. Então, eu digo para vocês, pergunto para você, minha princesa, como é que fica o Rio Pará sobre a água para o povo tomar? Como agora a dona Liduína trouxe a água, ela também não deu parar. É assim que está. Nós não temos entrega de água, a senhora entendeu? Nós não temos nada. Aqui está a água, é desse jeito. E outra coisa, nós somos com pessoas com câncer. É somente Deus sabe, doutor, que nós estamos passando na área ribeirinha. Dentro do nosso carapé aipi, quero que você veja o povo como se está lá, por causa que não tem mais a água. Agora vocês estão vendo que a água está lançante, né? A água está metendo na casa. E agora o povo fica difícil. Então, eu estou muito triste com essa parte. E a gente não tem mais para onde correr. Senhora, entendeu, doutora Natália? Eu fico muito triste porque o nosso povo está nessa situação. Não tem para onde correr mais. Então eu lhe peço aqui, faço um pedido, doutor Negrini, doutora Érica, por favor, lhe peço, olhe com carinho um pouco da área ribeirinha, tá? Esta é a área que nós estamos lá, estou com o nosso povo, da nossa comunidade, está com câncer, já está caindo tudo o cabelo, o corpo da pessoa somente Deus sabe como está. E se vocês quiserem, eu levo vocês lá, tá? E Deus abençoe a todos e um bom dia a todos. Já foi retificado. Já foi. Boa tarde. Eu gostaria de perguntar, sangue dos moradores realizado no período de 2018, né? A gente entrou com o sistema de auditoria com pedido e segundo a informação o assim, já deu resultado, inclusive já recebeu o meu, mas foi parado, né? A entrega desses exames. Cadê a prestação de contas detalhadas? Eu gostaria de ver a prestação de contas detalhadas e oficial do valor do emergencial, né? Por quê? Porque o que a gente divulgou para a comunidade foi algo que a gente vem coletando das reuniões. Ah, mais ou menos isso, que foi repetido e tal. Mas a gente não tem uma coisa, foi isso e pronto, porque pelos nossos.
nossos cálculos, não tem mais dinheiro, né? Pelo menos é o que a gente apresentou para a comunidade. Quando a lista dos beneficiários pela cláusula do emergencial será divulgada? Porque, segundo relatos de alguns moradores, algumas lojas, igrejas e centros comunitários receberam benefício. Então, o TAC é claro que o valor é destinado específico para as famílias. E eu gostaria de saber se isso realmente aconteceu. Eu acho que só com a divulgação mesmo de todos os beneficiados é que a gente conseguiria, né, saber. Então, é informações assim que a gente ficou assustado, né? Pessoas de confiança que nos disseram, mas a gente não consegue ter aquela prova. E a gente achou que tirou o benefício de uma família para colocar para uma igreja. Então, se o pastor mora para a igreja, tudo bem, mas se foi só a igreja o tempo que recebeu, a gente não concorda com isso. Cadê os prazos? A gente viu aqui o prazo que foi muito longo. Qual o prazo para formar o comitê de acompanhamento? Falou mais 3 meses, começando de janeiro, ou 5 meses, né? Começando quando? Né? Porque a gente tem 2019 e 12 meses, né? Foi afirmado que a contratação das auditorias seria em 2000, pretende, né, ser em 2020, mas a partir de que mês? Porque tem estudos, né, que eles podem ter o prazo de até um ano para poder apresentar os laudos. Então a gente se preocupa com esses prazos. Sobre o fornecimento de água, a gente já perguntou por que específicas comunidades recebem. A gente já respondeu para a gente que aí não tinha que responder, mas aí não responde para a gente. Então, qual é o critério? Todo mundo foi classificado como atingido. Mas por que a comunidade A recebe, aquela comunidade que recebeu o cartão e tal não recebe? Que critério é esse? Concordo com a colega sobre o fornecimento de água. Sobre os moradores que estão aguardando a resposta sobre o cartão, né? O processo, eles, quando eles ligam, eles assim, está em análise, né? Nunca se tem algo mais específico. No caso, a gente queria saber, na verdade, a gente queria denunciar, porque tem moradores que receberam a carta, levaram o documento, e eles e perguntaram por que eu não recebi o cartão. E eles nos agradecendo, falam que não sabem responder. Então, a gente vai encaminhar a denúncia, tá? Porque está acontecendo. A última pergunta é sobre alguns moradores que não fizeram nem o cadastro do ponto móvel. A gente queria saber qual é a orientação. E a gente conversando com outras lideranças, a gente encontrou poucos casos, mas existem moradores que estavam com o filho fazendo tratamento de leucemia e não estavam no período, pessoas que estavam doentes. E aí a gente não sabe o que dizer, porque teve um período, né, como ponto óbvio. Então a gente quer levar essas respostas. O comitê de acompanhamento, a seleção, ela foi finalizada agora, recentemente. A contratação vai ser feita ainda esse ano, mas os trabalhos, acredito, começam em janeiro. E aí o prazo de finalização do fomento, das oficinas, seria de mais ou menos 3 meses. Né? Esse cronograma vai ser apresentado, essa questão do comitê de acompanhamento. Com relação à prestação de contas da dos valores da taxa, nós vamos colocar no site, não só os números que a planilha de não conseguiu abrir nos slides, nós vamos jogar no site do Casuílio, para que todos possam ter acesso e informações. Com relação a quem vai beneficiar por uma questão de privacidade de dados, a gente tem um obstáculo de mostrar nomes, mas o cadastro para recebimento do cupom é por CPF. Então, uma pessoa, uma empresa, um CNPJ, não poderia receber, nem se cadastrar como apto a receber o cupom de alimentação. Então, loja, igreja, não tem como isso ter acontecido, porque foram apenas CPFs, pessoas físicas que foram verificadas em endereço. Com relação a esse ponto de pessoa jurídica, é isso. Em relação a essa questão das pessoas jurídicas, eu imagino que a Jaqueline esteja se referindo a situações em que às vezes a pessoa não mora, mas ali tem uma loja na área da Segunda Cupi e foi considerada ali como um beneficiário, né, pela ilha. Bom, o que o TAC diz é famílias, né, e
E o TAC diz também que a pessoa, depois das nossas orientações, é de que as pessoas sejam cadastradas pelo seu CPF como representante de uma unidade familiar. Inclusive, a gente debateu um conceito de unidade familiar, com a INDA, um conceito moderno, né? Unidade familiar, pode ter mais de uma unidade familiar na mesma residência. E a gente soube de casos em que se verificou a necessidade, aí nos passou um caso ou outro, de necessidade de considerar que um determinado estabelecimento comercial abrigaria pessoas que, por algum motivo, foram consideradas beneficiários. E aí eles entenderam que a pessoa morava lá, ou algo assim, e realmente a gente não analisou caso a caso, porque isso foi um trabalho da IDRO com a Praxis. A gente não consegue analisar caso a caso se aquela verificação da Praxis foi correta ou não, porque são milhares e milhares de famílias. Mas a nossa instrução é que beneficiasse as famílias. Então, se houve alguma pessoa jurídica por algum justificativo, isso, a gente pode fazer essa pergunta aí e saber em quais circunstâncias foi pago o benefício para uma pessoa física, sempre pelo CPF, mas em razão de um estabelecimento comercial. Né? Aí tem que ver qual foi o critério que a Praxis fez isso, se fez mesmo. Né? Tentando relembrar aqui. Aí também o tempo de referência às auditorias, quando que vão começar? Como eu disse aqui, estamos aguardando em relação à maioria delas a aprovação da Secretaria Estadual do Meio Ambiente. A gente aprovou praticamente todos os termos de referência, uma ou outra pendência dos nossos técnicos do MPF, mas de modo geral, a maioria das... praticamente da parte do MPF, do MP Estadual, está tudo ok. As SEMAS não, a SEMAS recebeu essa documentação há meses e não deu nenhuma resposta ainda. O grande risco de a gente seguir adiante com a contratação sem um aval expresso da Secretaria Estadual é que eles são signatários do TAC e amanhã eles podem dizer que não concordaram com aquela contratação e a gente tem que refazer. Então, a gente tem enfatizado em reuniões com a Secretaria Estadual, o próprio secretário e a Procuradoria-Geral do Estado, a necessidade de priorizarem esse exame dos termos de referência. Para facilitar isso, marcamos uma reunião em dezembro, chamando todos os técnicos da SEMAS e do MPF, para qualquer dúvida, a gente já tenta tirar aí as dúvidas, técnicos da IDRO também, e a gente tenta sanar as dúvidas e aprovar esses termos de referência sob o ponto de vista técnico. Depois eles mandam para o secretário dar um ok político para poder fazer a contratação. Se isso acontecer em dezembro, as contratações podem ser iniciadas em janeiro. Processo de contratação. Eu imagino que demore pelo menos um mês, dois meses até contratar a empresa. Vai passar pela revisão do Ministério Público, a gente tem que aprovar a contratação. E a julgar pela contratação da entidade do Comitê de Acompanhamento, que demorou 3 meses, o processo seletivo, eu acho que é mais ou menos isso, uns 2 a 3 meses, o processo seletivo para contratar a empresa. Então, por volta de março, abril do ano que vem, ela iniciaria o trabalho. Claro que a gente tem a esperança de que o Comitê de Acompanhamento funcionando e o Comitê Técnico também funcionando, que entre em funcionamento agora em dezembro, tudo isso fique mais rápido, porque são pessoas que vão estar em contato cotidiano, ao contrário da gente, que não consegue ter esse contato diário com o caso. Tá? Água potável só para alguns. Pois é, logo que deu o problema em 2018, fevereiro de 2018, a gente fez uma recomendação com base na nota técnica do Evandro Chagas, que a nota técnica número 1 dizia: foram afetadas as comunidades de Tupanema, Urajuba com o Futuro. Sem dúvida nenhuma, eles colocaram no mínimo essas 3 comunidades. Preliminarmente, verificamos que a água atingiu essas comunidades, a água contaminada. Então, nós recomendamos que essas comunidades tivessem fornecimento de água potável. Essa recomendação, a gente falou, tem que fornecer durante um certo prazo, agora que eu não me lembro qual é. Esse prazo acabou,
nós pedimos a prorrogação do prazo. E, paralelamente, assinamos um TAC prevendo que haveria uma solução permanente para não ficar o resto da vida entregando água para essas três comunidades. Essa solução permanente, primeiro é uma solução emergencial de cartão de alimentação, e aí quem recebe cartão, a ideia era que isso substituísse a água, né? E para quem não recebe, continuasse recebendo água. Até que a gente consiga implantar a solução de expansão da rede municipal de água. Apesar de já ter acabado o prazo que a gente havia negociado para a entrega de água, a empresa aceitou espontaneamente continuar fornecendo para essas pessoas que não têm cartão de alimentação. Eu tenho pedido que eles façam isso até a gente ter o fornecimento encanado, de água encanada. O meu pedido é esse. Então, a ideia é que, à medida que a pessoa receba na rua dela água encanada, aí pare o fornecimento da água em caminhão. Pode ser que tenha gente hoje, eu tive relatos aqui, que não recebe nem cartão, nem água, mesmo residindo. Mesmo residindo nessas três comunidades que o Evandro Chagas apontou, Itaponema, Bofutura e Burajuba, né? Não. Vila Nova, Bofutura e Itaponema. Vila Nova, Burajuba, Bofutura, não tinha Itaponema, né? Desculpa, estou fazendo confusão. O Evandro Chagas apontou era Vila Nova, Burajuba, Bofutura. Essas é que recebiam na água e passaram a receber cartão, as famílias, e pararam de receber água, e outros nunca receberam água, né? E Tupanema nunca recebeu, porque não estava no relatório do Chagas. Então, essa razão de não receber. Mas, esse projeto de expansão da rede, uma primeira análise que a Luz São Francisco fez, ela inclui Tupanema. Inclui. Só que a gente tem que lembrar que a gente tem um teto de 5 milhões de reais para isso. E se esse valor não for suficiente, a empresa vai ter que ver qual é a maior emergência, a situação mais urgente. Porque a gente tem 5 milhões. A gente pode pedir um aumento do valor, vamos pedir se for necessário. A gente tem a questão do cartão, então assim, a gente vai pedindo e vai conseguindo aumentar. Mesma coisa com o cartão. O valor, você tem razão, esse valor não vai dar, você tem 5 milhões, porque a quantidade de famílias habilitadas ficou muito acima da previsão inicial. Né? Então tinha sido previsto no máximo 15 mil famílias. Já passamos de 15 mil e já tem mais 4.300 aguardando resposta, porque foram atendidos no ponto móvel. Aliás, um dos motivos do 0800 dizer que está sob análise. Pode ser esse. Todo mundo que foi atendido no ponto móvel está sob análise. Tá? E se a pessoa não foi atendida no ponto móvel e o 0800 não dá nenhuma resposta, está errado. O 0800 tem que explicar por quê. Eu estou cobrando, agora acabei de mandar mensagem para o pessoal da INA. Mais uma vez, dizendo, o 0800 precisa dizer por que a pessoa não está recebendo. Qual foi o documento que faltou? Qual foi o problema? Ou se é porque ela está no ponto móvel? Enfim, qual era a situação? Foi constatada a duplicidade? Eles têm que dizer isso, eles têm o dever de fazer isso. Em alguns casos eles fizeram, que eu sei, que me falaram. Mas outros casos estão me dizendo aqui que não. Eles ligam e o 0800 diz, está em análise. Se é ponto móvel, ok, está em análise mesmo. Se não é ponto móvel, não era para estar em análise. É para ter uma resposta. Tá? Então, e aí voltando para a questão do valor, então, dos cartões. O que a gente faz? Tem uma discussão também sobre a composição desses custos. O TAC prevê que os 65 milhões abrangem os custos administrativos de implantação do cartão. Agora, no entendimento do Ministério Público, esses custos são os custos da ticket, da emissão da base física desse benefício. Né? É o custo de implantação do benefício. Já o custo de levantamento, identificação das famílias, feito pela Praxis, que a empresa coloca também dentro dos 65 milhões, a gente tem uma divergência.
porque a gente entende que isso não é implantação do cartão, isso é uma fase anterior à implantação, tá? Então a gente fez um requerimento, mandamos para ele pedindo que eles tirem esse valor, né, da praxe, que já gera uma grande economia, e eles estão mandando essa análise para a Noruega, porque tem que ser aprovada na Noruega para mudar o valor que eles estavam prevendo, né? E independentemente dessa discussão, o que eu já conversei com o pessoal da IFE foi: vamos atender aqueles que conseguiram demonstrar o endereço. Se a pessoa demonstrou que residia lá em fevereiro de 2018, ela tem que ser atendida, não tem justificativa, nem teto, nem justificativa nenhuma, para essa pessoa ficar de fora de uma situação de violação à isonomia, à igualdade. Tá? Quantas pessoas iguais a ela estão recebendo e ela não, isso não pode acontecer. Tá? E já estou em diálogo com a ele para que a gente, independentemente da discussão do teto e da praxis, a gente garanta para as pessoas atendidas um ponto móvel e que a verificação domiciliar seja bem sucedida, recebam imediatamente os 5 meses de benefício. Tá? E aí também tem, eu falei dos 800, mas eu falei, né? E aí também ficou estabelecido o seguinte: nós tivemos uma primeira fase de cadastro, depois abrimos uma segunda fase, uma segunda etapa. Essa segunda etapa, dentro dela, teve uma terceira etapa, que foi o ponto móvel, porque a segunda etapa ela previa entrega de cartas nos endereços, e aí as pessoas iam em determinados pontos de atendimento. A gente, vendo já que ia dar problema, pediu que a Praxis abrisse pontos móveis que recebessem cadastramentos independentemente da pessoa ter recebido a cartinha na casa dela. Então já foi meio que uma repescagem. A pessoa que não recebeu cartinha teve essa oportunidade de fazer um pedido. Então foi a primeira etapa ano passado, segunda etapa esse ano, com essa repescagem do ponto móvel. Nós não temos previsão, não será aberta uma outra etapa de cadastramento. Então, os poucos casos que ainda há de pessoas que estão na vacina do Mucupi e não fizeram cadastramento, ou aqueles que fizeram o cadastramento e foi negado por ausência de documento, por duplicidade, a pessoa vai precisar buscar a Defensoria Pública, buscar os seus direitos individualmente para tentar conseguir, porque coletivamente o que a gente podia fazer, a gente conseguiu fazer, 15 mil famílias. Então a gente não tem agora como olhar no caso a caso, dentro da complexidade do tempo, para ver quem tem direito e quem não tem direito. A gente não tem como fazer isso. Então a gente vai precisar do auxílio da Defensoria Pública para que oriente essas pessoas. Do Estado. Do Estado. Da Defensoria Pública do Estado. Essa prestação de contas, a gente tem a planilha de todo mundo que recebeu. A gente nunca quis colocar isso na internet, porque muita gente já até nos disse, e eu acho que aconteceria mesmo, que reclamaram, porque eu não quero que seja divulgado que eu estou recebendo benefício, porque eu sou bizarro, vão querer cobrar um cartão. A pessoa não quer essa divulgação pública do benefício. Aí se a gente divulga, vai haver muita reclamação. Se a gente não divulga, também vai haver. Então a gente tem a planilha com os nomes. A gente sugere o seguinte: vocês podem apontar os casos específicos para que a gente peça essa verificação desses casos. Olha, esse caso aqui, qual foi o problema? E aí a gente pode fazer um relatório de casos individuais, submeter esse relatório para a IDO, para a Praxis, para nos darem respostas. Tá? Aí a gente trata dessa maneira, queremos saber o que foi que aconteceu. Com essas respostas, pelo menos, ainda que não sejam positivas, pelo menos já tem condições de questionar a justiça, né? Se for o caso. Tá? É o que a gente consegue fazer com a capacidade operacional que a gente tem.
Tá? Ficou faltando alguma coisa? Dos exames, tá? Os exames médicos, é bom lembrar o seguinte, o nosso TAC prevê auditorias em relação, inclusive, à saúde das pessoas. Essas auditorias ainda não iniciaram. Enquanto isso, o LACEN realizou exames de sangue, de cabelo, assim como já tinha realizado no passado, e o Lacanã da Universidade Federal do Pará também já andou fazendo isso. E o Instituto Evandro Chagas também fez isso. Então, nós temos inúmeras fontes de dados de exames de sangue e de cabelo em Barcarena, todas elas apontando contaminação. Temos fotos, todas elas é inequívoco, não tem nenhuma dúvida de que a água em Barcarena, não apenas nessa região que a gente está tratando, mas até em regiões distantes, a água em Barcarena apresenta contaminação desde coliformes fecais, principalmente água de poço, até metais pesados. E uma série de outras contaminações que o Evandro Chagas está revelando, o Lacanã já revelou e o LACEN já revelou. Agora, nós estamos aqui no âmbito de um TAC que trata de fevereiro de 2018. Então, em fevereiro de 2018 houve vazamentos no Rio Murucupi e no Rio Pará. Eu preciso demonstrar que a ligação entre essa contaminação e esse vazamento. Essa ligação pode ser feita por estudos, por justamente o que a gente está contratando, auditorias. A auditoria vai pegar o relatório do LACEN e vai falar, olha, essa contaminação nessa região é compatível, ela indica que houve um nexo de causalidade com o vazamento de fevereiro de 2018. Por quê? Teve vazamento em 2017, 2016, 2015, 2012, 2010. E o problema é que o nosso TAC ele só envolve o fato de fevereiro de 2018. E é o que está dentro do TAC. Isso significa que a contaminação, a gente não vai cuidar disso? Não. É claro que a gente cuida disso, só que está em outros processos, em outros, que a maioria deles é do Ministério Público Estadual. Tem processo do Ministério Público Estadual tratando. Aliás, tem um processo na Justiça Estadual que não é do Ministério Público, é São Miguel da Caimquiano, e tem também na Justiça Federal, outro processo similar, onde houve realização desses exames, do LACEN, perícia do LACEN, depois até o tribunal mandou cancelar a perícia, depois mudou a decisão de novo. Isso não é do nosso TAC, não tem a ver com o nosso problema. É claro que a gente vai usar tudo isso na hora de examinar os resultados da auditoria. Isso tudo tem que ser conjugado, tem que ser considerado. Né? E vai ser considerado, porque é importantíssima essa informação. Mas o processo deles está correndo na justiça, não está entregando. O processo do Ministério Público Estadual, a investigação da doutora Érica, continua correndo sobre a qualidade da água de Barcarena e a qualidade do tratamento feito pela empresa, que nós temos muitos indicativos de que esse tratamento não resolve a contaminação da água. É um tratamento que não ataca a questão do metal pesado. Tá? Isso está em investigação na promotoria do Ministério de Barcarena. Tudo isso está em andamento. A gente vai pegar tudo que a gente tiver de documentos e no momento de analisar a auditoria do impacto, essa auditoria vai levar tudo isso em consideração para chegar à conclusão da relação entre esse impacto com o evento de fevereiro de 2018. Havendo essa relação, havendo esse impacto, essa relação causal, vai haver pagamento de benefícios para essas pessoas. Aqui não recebemos os resultados. Esses exames foram feitos na ação da Caimquiano. Mas muitas pessoas receberam os resultados que eu vi. Eles pararam. A última reunião que eu tive sobre isso, lembrando de novo, que isso não é caso meu, tá? Eu estou me metendo aqui em assunto de outros procuradores e promotores.
Mas a última reunião que eu tive com o pessoal do Nascem, foi dito o seguinte, que eles não podiam simplesmente entregar o resultado para a pessoa sem dar uma orientação médica para essa pessoa. E isso eu concordo com eles, porque eles estavam entregando o resultado, a pessoa ficava desesperada, estou contaminado, o que eu vou fazer? Eu vou morrer. E às vezes não, às vezes o resultado ele indica, na maioria das vezes ele indica que tem uma contaminação, mas não necessariamente uma patologia. Só que isso é uma coisa que tem que ser explicado, esclarecido no momento da entrega do resultado. E eles não estavam fazendo isso. Então, nessa reunião, eles mesmos falaram, olha, a gente vai fazer um protocolo de como que a gente vai entregar esse resultado e vamos pedir ajuda do município, de entidades que têm conhecimento médico para poder orientar essas pessoas, se elas precisam fazer um tratamento, se elas precisam fazer mais algum exame, enfim, o que as pessoas precisam fazer? E foi essa reunião, faz uns 2 meses, eles disseram, nós vamos orientar clinicamente essas pessoas. De lá para cá, o processo continua, tem pedidos que foram feitos pelo Ministério Público Estadual, na investigação do MP Estadual sobre a água, tem pedidos que foram feitos no processo judicial da Caiquiano, e esses exames, eles não estão comigo, assim, a gente tem informação, a gente tem notícia dos exames, mas eles não foram feitos no TAC. Né? Então, assim, não sou eu que vou decidir o andamento. Mas a informação que eu tive é essa. Eles precisam, eu concordo, eles têm que informar a pessoa do ponto de vista médico. O que essa pessoa precisa? Ela tem que tomar remédio? O que ela tem que fazer? Né? E tem que ser atendida no posto de saúde. Então, o que eu vou fazer agora, diante da sua solicitação, aproveitando esse assunto, mandar um ofício para o município e para o Nascem, questionando se foi retomada a entrega e se já tem orientação médica sobre esse assunto, tá? Porque eu acho importante que seja feito isso. Ok? Raimundo Nonato dos Santos. Senhora Cláudia Pereira. Tá aí o seu nome? É Naimundo? Tá escrito. Oi. É Raimundo ou não? Bom dia, doutor e doutor. Bom dia a todos. Eu queria só fazer duas perguntas. Você breve, eu fui contemplado aqui com a mesma Jacqueline. E assim, dentro desses 5 milhões vai ser contemplado algumas comunidades. Já tem essa comunidade que vai estar mapeada ou. A gente tem que procurar algum órgão para saber a água que o professor é reguladora. E a outra pergunta é o seguinte, na nossa comunidade foi um rapaz, saiu na primeira lista da sendo contemplado, mas ele não recebeu o cartão. Aí depois veio a carta para ele, e infelizmente também não foi contemplado. E como já passou essa outra etapa do ponto móvel, ele está sem resposta até agora. E ele está cobrando pela IP, porque agora a questão da IP não deu retorno sobre essa questão. Aí eu só se fez pergunta para essa pergunta. Eu já vou responder rapidamente essas questões. Bom, a primeira pessoa foi cadastrada, como eu disse aqui, se ela foi cadastrada no ponto fixo, recebeu a cartinha, ela tem que ter uma resposta do 0800. Né? Então o 0800 precisa dizer para ela por que ela não recebeu benefício. Se o 0800 não fez isso, está errado. Isso precisa ser cobrado e a empresa ainda pode ser multada por conta disso. Não está prestando o serviço que foi acordado no TAC. Eles têm que prestar essa informação. Tá? Então, é importante que vocês formalizem essa situação. Olha, pode mandar e-mail, os canais de comunicação que a gente tem aqui, mandar essa informação pelo WhatsApp, de preferência por escrito do MPF, para que a gente possa cobrar da empresa e falar, vocês não estão passando a informação do 0800, mas a pessoa tem que saber por que ela não recebeu o cartão, né? Até para ela poder contestar na justiça. Em relação à água, a distribuição de água aos bairros que serão contemplados, a ideia
inicial era apenas as comunidades próximas do entorno com valor, era um valor baixo. 55 milhões é pouco. Mas foi o que a gente conseguiu arrancar da empresa no momento do TAC. Claro que a discussão que está sendo investigada pela doutora Érica pode concluir que tem uma contaminação da água toda de Barcarena e que as empresas vão ter que pagar muito mais do que isso, pode ser. Mas que a empresa aceitou imediatamente pagar foi 5 milhões, esses 5 milhões vai dar para algumas comunidades próximas. E a ideia é que aquelas que estão recebendo a água, elas precisam substituir essa entrega de água pelo fornecimento da rede de água, que são as comunidades de Bom Futuro, Vila Nova e Guarajuba. Mas parece que uma parte dessas comunidades já tem rede de água, e a empresa tinha um projeto, o primeiro projeto que a empresa Água de São Francisco nos apresentou. Eles acreditam que daria para atender também em Tupanema. Está lá no papel. A gente já tem isso. Em Tupanema, Bom Futuro, Vila Nova, Cereiros. Eles colocam lá 3 ou 4 bairros. Mas eu não tenho como afirmar. Por quê? Ela ainda não apresentou o custo, a planilha de valores. E se esse valor ficar muito acima do orçamento que a gente tem, aí a gente vai ter que refazer o projeto. Tá? Então, o projeto que a gente tem vai ter que caber o máximo possível de pessoas, tá? Que não estão contempladas. E é claro, lembrando aqui o seguinte, tá? Quem tem que resolver o problema da água de Barcarena e das comunidades que não têm água é a prefeitura de Barcarena. Isso não é função do Ministério Público fornecer água, tá? O Ministério Público está tentando resolver o problema que vem de muitos anos. A gente está tentando ajudar dentro do que a gente pode. E aí a gente vai estar conseguindo para algumas famílias, algumas comunidades. Mas a empresa Água de São Francisco, pelo contrato que ela tem com o município, ela tem a obrigação de fazer investimentos para expandir a rede de água, para atingir todo mundo. Ela tem que atingir todo mundo. Agora, pelo contrato que ela tem com o município, ela não vai fazer isso de um dia para o outro. Tem a previsão, no primeiro ano, mais 10%, no segundo ano, mais 15%. Existe um plano de expansão. E esse plano de expansão tem muitos anos. Então, o que a gente quer é interferir nisso para acelerar esse plano e já atender logo essas comunidades que mais estão precisando. E é claro que isso não vai tirar a responsabilidade da empresa Água de São Francisco de fazer os investimentos dela para fornecer água para todo mundo, né? E também tratar. É o dever da Água de São Francisco fazer o tratamento. O dever dela é fornecer água potável. Água potável. É água sem nenhum prejuízo à saúde de ninguém. E, como eu já disse aqui, existem indicativos de que o tratamento dela é insuficiente. Isso tudo está sendo investigado no procedimento também aqui de Barcarena, da doutora Érica. Então, ela tem reuniões, tem estudos. E a empresa tem que ser cobrada. Então, a empresa tem que ter duas cobranças. Primeiro, água de qualidade, porque está no contrato de concessão. O contrato de concessão dela diz que ela tem que prestar água de qualidade. E diz também que ela precisa entregar água para todo mundo, de acordo com o cronograma, não de um dia para o outro, mas tem que expandir gradativamente até alcançar toda a população. São duas obrigações que a empresa tem, tá? Aí, se essa água não for de qualidade, tem que mudar o tratamento. E a empresa está tendo agora apenas uma aceleração que a gente está dando com esses 5 milhões para uma coisa que talvez eles fossem fazer daqui a 10 anos, eles fazerem no ano que vem, tá? Então, essa é a ideia da água. Ok, vamos chamar agora a senhora Cláudia Pereira. Agradecer a todos. Eu queria agradecer a todos que estão nos ouvindo ali.
Meu nome é Cláudia Pioneiro, sou mais conhecida dessa forma, sou empresária. Queria agradecer a promotoria, a justiça. Também ressaltar que, infelizmente, o nosso poder público nunca está presente nas nossas necessidades, nas nossas reuniões. Ontem mesmo eu estava no SENAC e tive um representante da prefeitura lá. E ela disse, dentro dos questionamentos que nós estávamos falando sobre trabalho, né, sobre geração de emprego, trabalho para todos, a prefeitura disse que eles não tinham obrigação de gerar empregos, nem renda, por isso. Isso era obrigação do poder, das empresas privadas. Então, lamento muito a ausência da prefeitura aqui, do poder público, a indiferença em relação à nossa necessidade, ao nosso socorro, ao nosso desespero. E queria também sugerir ao Ministério Público que não só esses 65 milhões sejam dados a esse povo tão judiado, mas que essa empresa seja penalizada até que nós tenhamos água potável, nós tenhamos a nossa natureza restabelecida, porque eles chegaram aqui. Antes deles chegarem, nós já estávamos. Então, também quero fazer uma pesquisa de mercado aqui, perguntar a todos, apesar de estarmos em poucos números agora, quem aqui é empregado na Hidro? Levante a mão. Eu só vejo o nosso lucro perante essa empresa. Eles nos destroem, eles destroem as nossas famílias, os nossos lares, e nós sequer somos convidados para trabalhar. Então, eu sugiro que o Ministério Público cobre isso, já que nós não temos governo que possa cobrar, a nossa prefeitura, os nossos vereadores não cobram, que, por favor, o Ministério Público cobre nessas empresas, que eles venham, pelo menos, capacitar e contratar esse povo tão maltratado, tão judiado. Obrigada. Angela Maria. Então isso, desde aí já foi ele, daí do contratar a casa.
porque quem conhece o nosso povo são os nossos que são os livros. Nós conhecemos quem mora e quem não mora dentro da nossa comunidade. Então, botar pessoas que não conhecem faz coisas erradas. Então, o povo do Cunho precisa sim. Eu estive várias vezes na Grande do Cunho e vi o sofrimento do povo para o mundial. E vive isso acontecendo isso lá. Então, o povo do Abra do Cone tem sim que ser contemplado com a alma. Tem que ser contemplado. Fazendinha ficou de fora também. Caripi ficou de fora. Dois meses a ficar de fora e não receberam o cartão. Agora, não sei qual o motivo, né? Mas as pessoas que precisam, tem pessoas que receberam, que não precisa, que está vendendo o cartão. Não precisa e foi contemplado. Pega o cartão e vão vender. Pessoas que pegam o cartão, vão para o supermercado, vão estar tudo em bebida, em cerveja. Então, pai de família precisando do cartão dele e do receber. Pergunta, nós temos que ter uma investigação, ver isso que está acontecendo. Quando chega a gente, vai aqui comigo para você ver os carros cheios de pacote e pacote de cerveja. Quantos pais de família estão sofrendo com o povo desempregado e não tem onde arranjar o pão de cabeça do povo? Eu sei que esse dinheiro, esse 600 e pouco, eu sei que ele mais serve para as pessoas que estão. É só 5 meses, mas serve. Eu sei que a gente sempre viveu, a gente nunca dependeu disso que está aí. Mas veio, tudo bem. Veio, então seja bem-vindo para as pessoas que vieram. Mas que olhasse com atenção para as famílias que estão sofrendo, as famílias que estão precisando. Está entendendo essas coisas? A gente não tem mais para onde apelar. A gente não tem mais para apelar. Eu fiquei triste quando o senhor falou assim, que não tem prova suficiente para ir. E as nossas provas que nós mandamos para o Ministério Público Estadual, para o Ministério Federal, contaminam
direta, dia e noite, o culpado. E nós estamos aqui, ninguém tem mais. Só Deus por nós. Só Deus por nós. Visitar as casas,
porque não sabem nada. Então, doutor, quando o senhor falou no comitê, desculpa, quando o senhor falou no comitê e pela comunidade, eu quero lhe reforçar. Me desculpa se eu passei. Ótimo que o senhor quer fazer. Que sejam essas pessoas, vá buscar pessoas da onde que mora, na unidade, precisa apontar. Olha, eu quero esse. Esse que vai me representar. Esse que sofre por mim. Viu? Que esse é o certo. Então, por isso. Obrigado, a gente vai ter que encerrar, senhora. Tá bom, meu filho. Muito obrigado. Desculpa aí. Obrigado. Domingos Trindade da Silva. Domingas. Domingos Trindade da Silva. Está aí. Domingos Trindade da Silva. Maria José Pontes. Senhora Maria José Pontes. Senhora Gracilene Barreto da Costa. Tá. Eu vou só então fazer algumas considerações, agradeço essas intervenções, essas provocações, questionamentos, enfim. O Ministério Público tenta assim, humildemente, fazer alguma coisa para vocês. A gente não tem a pretensão de dizer que sabe o que vocês passam. A gente tenta entender, a gente vem aqui, a gente fala com especialistas, a gente lê, mas a gente nunca vai ter o mesmo conhecimento de quem está aqui, evidente. A gente não tem essa pretensão de achar que sabe, mas a gente tenta entender. Aí vocês pedem para a gente vir olhar, a gente está tentando, a gente olha o máximo que a gente consegue, a gente vem, fala, trabalha no processo de vocês, são 20 anos ou mais de descaso aqui no Instituto Universitário de Macareira. Nesses 20 anos, eu não tenho notícia de alguma vez que tenha sido pago 65 milhões de reais para ninguém, para benefícios. Eu não estou dizendo que 65 milhões sejam suficientes, mas o TAC não prevê só isso, o TAC prevê muito mais do que isso. Nesse período todo, eu acho que poucas vezes houve algum acordo, alguma ação judicial, algum pagamento, algum exame, justamente porque o Ministério Público não tem divindades de escritura, tem poucos autores, procuradores, servidores, a gente não consegue cobrar. As instituições que deveriam fazer essas coisas, que deveriam controlar o licenciamento ambiental, que deveriam controlar a produção, não fazem, nunca fizeram. E hoje fazem de alguma maneira sempre abaixo do que precisaria. E aí o Ministério Público fica o tempo todo responsável por fazer as autoridades trabalharem o que elas deveriam fazer sempre, o que deveria ser o dia a dia de um licenciamento ambiental, não acontece. Então a gente tem que ir lá e mandar refazer. O que deveria ser um estudo socioeconômico, que é uma coisa óbvio, não é feito, então a gente vai ter que mandar fazer. O que era para ser evitado uma contaminação, que as autoridades têm o dever de evitar, não acontece. A contaminação não ocorre, a gente tem que correr atrás de cartão de alimentação, de pagamentos, de correção da água. O Ministério Público é o bombeiro, ele vem para apagar o incêndio. A gente deveria evitar que o incêndio acontecesse. Quem tem o papel de evitar o incêndio é o governo, o municipal, o estadual. A gente, depois que o incêndio aconteceu, a gente vem tentar apagar. E aí, muitas vezes, é tarde demais. O prejuízo já foi causado. A gente vai tentar responsabilizar. A gente tenta fazer o que é possível. Tá? Então, agradeço. Em relação, cadê? Em relação a outras questões que foram ditas, o critério econômico. Tem gente que tem dinheiro e está recebendo o cartão. Tem gente que é miserável e não está recebendo. Bom, como foi explicado desde o início, aí é o seguinte também, a gente explica as coisas inúmeras vezes. Tem gente que vai entender e tem gente que não vai querer ouvir a nossa explicação. Aí não tem o que fazer. Mas, para quem ouve o que eu estou dizendo,
é o seguinte, o critério do cartão de alimentação nunca foi renda da pessoa, não é Bolsa Família. O benefício do cartão, do TAC, do IPF, não é um benefício de complementação de renda, não é um benefício para equacionar a situação de pobreza, não é isso. É um benefício baseado em fato. Houve contaminação de um rio que banha determinadas comunidades. Todo mundo que estava dentro foi afetado. Sem dúvida nenhuma, nem que seja de modo indireto, mas alguma afetação essa pessoa vai ter. É claro que alguns vão ter um prejuízo grande, outros vão ter um prejuízo muito pequeno, outros podem ser muito ricos e não ter nenhum prejuízo, nem vivem lá, talvez. Mas, de modo geral, a gente precisava de um critério. O critério era, está sendo uma tupi. Quem está lá vai receber. Né? Porque não é por ser pobre, ela está recebendo por estar lá e ter sofrido contaminação. Tá? Então, vai acontecer de gente rica receber? Pode acontecer. Vai acontecer de gente pobre, que está fora dessa região, não receber? Vai acontecer, porque não está na região. Então, assim, a gente não consegue atender a todos os pedidos. Né? Eu, de todo modo, agradeço a paciência de todos. Eu ouvi o Ministério Público, vim aqui já sabendo que, apesar dos 65 milhões gastos, apesar das 15 mil famílias atendidas, apesar do andamento das auditorias dentro dos nossos limites, apesar do comitê de acompanhamento que está saindo do papel, apesar do comitê técnico, nós sabíamos que a gente vinha aqui para apanhar, para ouvir crítica. A gente sabia que ninguém agradeceria por nada que a gente fez, nem um centavo pago teria agradecimento ao Ministério Público, e nós não queremos agradecimento e não viemos pedir agradecimento nenhum, porque isso é nosso dever e é dever do Estado. Como o Estado não fez, a gente está correndo atrás para que alguém faça alguma coisa. Então a gente vê aqui já sabendo que seria assim. Sempre foi assim, sempre vai ser assim, e a população que sofre tem que ser assim mesmo. Tá certo. Agradeço a paciência de todos e encerrar o